Imagina. Ata daqui da reunião ordinária da 2ª Sessão Legislativa Ordinária da 19ª Legislatura, em 18 de fevereiro de 2020. Presidência do deputado Antônio Carlos Arantes e deputada Celise Laviola. Às 14 horas e 8 minutos, havendo número regimental, o presidente declara aberta a sessão. O deputado Bruno Engler procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Léo Portela lê a correspondente constante dos ofícios número 3031-2020. Do presidente do Tribunal de Justiça, de ofício, exposto à presidência, passagem de devidas proposições, a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando são encaminhados os projetos de lei complementar número 3435-2020, os projetos de lei 1376, 1396, 1421, 426, 1464, 1467, a 1470, 1474, 1475 e 1477, a 1484, 2020. Os requerimentos, número 4209, 2019, 4634 a 4666, 4668 a 4717, 4719 a 4724 e 4727 e a 4753/2020. Os requerimentos ordinários número 747-786-794-796, deixando de ser recebido nos termos do inciso 3º do artigo 173 do Regimento Interno. Os requerimentos número 466-747-18-2020 são também encaminhados ao presidente de comunicações da Comissão de Segurança Pública e de Administração Pública e Direitos Humanos e Trabalho, e dos deputados Gustavo Aladares, Fernando Pacheco, Roberto Andrade e professor Cleiton. Após questões de ordem suscitadas pelos deputados Eduardo Mexia e Dalmo Ribeiro, proferem discurso os deputados Jean Freire, Elismar Prado, Cleitinho Azevedo, Antônio Carlos Arantes, Bruno Engler e Fernando Pacheco. Esgotado o prazo destinado a essa parte, para a segunda parte da reunião, sua primeira fase, no momento em que a presidência informa ao plenário que foram aprovados no termo do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 4635, 4636, 4640, 4642, 4645, 4646, 4649, 4651, 4653, 4655, 4657, 4658, 4660, 4662, 4666, 4670, 4678, 48, 4680, 4717, 4719, 4721, 4724, 4736 a 4746 e 4749/2020. Da ciência das comunicações hoje apresentadas pelas Comissões de Segurança Pública, Administração Pública, Trabalho e pelos deputados Gustavo Aladares, este indicando Fábio Avelar de Oliveira, Raul Belém, Tito Torres, Noraldino, para vice-líderes do Bloco Sul Minas Gerais. Fernando Pacheco informando sua filiação ao Partido Verde. Roberto Andrade informando sua desfiliação do PSB. E professor Cleiton informando adesão ao PSB, ao Bloco Parlamentar Minas Tem História, esclarecendo que atualmente o único representante do PSB nesse parlamento, e defere cada um por sua vez os requerimentos ordinários 796, 747, 786. A seguir, suscita a questão de ordem do deputado Sérgio Rodrigues, solicitando o encerramento da reunião por falta de número regimental. Nesse prazo, o presidente verifica de plano a existência do quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião. Convocando as deputadas e os deputados para a extraordinária de manhã, dia 19, às 10, 18 horas, no centro de deputados de convocações, e para a ordinária também de manhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia, levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovado. Presidente, nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante na pauta.
Não havendo matéria a ser apreciada na primeira fase, a presidência passa à segunda fase da segunda parte da reunião com a discussão e votação da matéria constante em pauta. Vem à mesa requerimento do deputado Sávio Souza Cruz, que, nos termos regimentais, requer seja mantida a ordem da apreciação das proposições constantes da ordem do dia da reunião extraordinária do dia 19 de fevereiro de 2020, às 10 horas, conforme edital. Em votação, requerimento. As senhoras e senhores deputados que o aprovam permaneçam como se encontra. Aprovado o requerimento. Entramos, então, em discussão em segundo turno do projeto de lei 1355 de 2019 do governador do Estado, que dispõe sobre o programa de reciclagem de resíduos veiculares e dá outras providências. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal, de conformidade com o parágrafo único do artigo 55, combinado com o artigo 63 da Constituição do Estado e com os artigos 255, 259 e 260 do Regimento Interno. As deputadas e os deputados responderão sim para aprovar a matéria, não para rejeitá-la, ou em branco, se assim o desejarem. A presidência solicita a atenção das deputadas e dos deputados para os seguintes procedimentos. As deputadas e os deputados deverão tomar os seus lugares. Ao toque da campainha e dentro de um prazo máximo de 30 segundos, deverão fazer o registro biométrico no terminal, aguardar o comando na tela para a votação e, em seguida, registrar o voto sim, não ou em branco, observando no visor do próprio posto de votação se o voto foi computado. A presidência esclarece ainda que cada posto registra somente um voto. A presidência vai dar início ao processo e, para tanto, solicita que as deputadas e os deputados tomem seus lugares. Em votação, o projeto de lei de número 1355 de 2019. Em votação. Segunda chamada, em votação. Este projeto do governador Romeu Zema cria o programa de reciclagem de resíduos veiculares e busca incentivar a progressiva substituição dos carros obsoletos com mais de 20 anos de fabricação, mediante facilidades para aquisição de veículos novos que utilizem tecnologias ambientalmente sustentáveis. Outro objetivo é implantar um monitoramento permanente sobre os fabricantes de veículos no que diz respeito ao manejo dos resíduos sólidos. O projeto prevê a criação de um fundo de incentivo à renovação de veículos obsoletos. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim da deputada Celise Laviola, da deputada Andréia de Jesus, do deputado Cleitinho Azevedo e do deputado doutor Jean. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei 1355 de 2019. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1444 de 2020, do Procurador-Geral de Justiça, que fixa o prazo para a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Ministério Público do Estado, relativos aos anos de 2018 e 2019. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. A presidência registra com alegria a presença do deputado federal, subtenente Gonzaga, e
cumprimenta pelo trabalho e as atividades que vem desempenhando em Brasília. Segunda chamada. Em votação. Em votação, o projeto de lei 1444 de 2020, em segundo turno, de autoria do Procurador-Geral de Justiça. O PL prevê aos servidores do Ministério Público o índice de revisão referente aos anos de 2018 e 2019 de 2,76%, retroativa a 1º de maio de 2018, e 4,94%, retroativa a 1º de maio de 2019. Votaram sim 58 senhoras e senhores deputados, votaram não 3 senhores deputados. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1444 de 2020. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1445 de 2020 da Defensoria Pública, que dispõe sobre a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores da Defensoria Pública do Estado referente ao período de janeiro a dezembro de 2019 e dos subsídios e proventos dos membros da Defensoria Pública referente ao período de julho de 2018 a novembro de 2019. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada. Em votação. Este projeto, em segundo turno, da Defensoria Pública, revisa os vencimentos servidores do órgão em 4,30% relativo ao ano de 2019. Um valor, segundo o projeto, que diz respeito à recomposição diante da inflação no período. Votaram sim 60 senhoras e senhores deputados, votaram não 2 senhores deputados, portanto está aprovado em segundo, registro o voto sim do deputado Cleitinho Azevedo. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1445 de 2020. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1446 de 2020 da Defensoria Pública, que altera os artigos 17, 19 e 22 e os anexos 6.9.1 da Lei 22.790 de 2017 e da outras providências. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Este projeto também diz respeito à Defensoria Pública. Ele institui 28 novos cargos comissionados e 2 funções gratificadas estratégicas no órgão. O Defensor Público Geral argumenta que os atuais 38 cargos comissionados no órgão são insuficientes para atender a demanda de uma instituição presente em 112 comarcas, com 634 defensores e que atende a mais de 600 mil pessoas por ano. Portanto, um projeto para ampliar a Defensoria Pública.
Votaram sim 60 senhoras e senhores deputados, com voto sim do deputado Gustavo Valadares, voto sim do deputado Gustavo Santana e voto sim do deputado Cleitinho Azevedo. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1446 de 2020 da Defensoria Pública. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1447 de 2020 do Tribunal de Contas, que dispõe sobre a revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Tribunal de Contas do Estado, referente aos anos de 2014, 2019 e 2020. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação o projeto, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Em votação em segundo turno, o projeto de lei número 1447 de 2020, de autoria do Tribunal de Contas. O PL estabelece um índice de 14,62% para a revisão dos vencimentos dos servidores do TCE, referente aos anos de 2014, 2019 e 2020, retroativa 1º de janeiro de 2020. Votaram sim 57 senhoras e senhores deputados, votaram não 3 deputados, portanto está aprovado em segundo turno, mais o registro voto sim do deputado Eli Tarquini. Está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1447 de 2020 do Tribunal de Contas. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1448 de 2020 da Mesa da Assembleia, que dispõe sobre o reajuste dos vencimentos e proventos dos servidores da Assembleia Legislativa. A Mesa da Assembleia opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Em votação, substitutivo número 1. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Este projeto diz respeito aos vencimentos e proventos dos servidores da Assembleia Legislativa e é um projeto da mesa diretora da Casa. Segundo o projeto, o valor do índice básico utilizado para o cálculo da tabela de vencimentos dos servidores será reajustado em 4,57% retroativo a 1º de abril de 2019. Votaram sim 59 senhoras e senhores deputados, houve 3 votos não e 1 voto em branco, portanto está aprovado em segundo turno o projeto de lei. Deputado Roberto Andrade vota sim, portanto está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1448 de 2020. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1449 de 2020 do Tribunal de Justiça, que fixa o percentual da revisão anual dos vencimentos e proventos dos servidores do Poder Judiciário do Estado de Minas Gerais referente aos anos de 2018 e 2019. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar a votação, deputado professor Wendel Mesquita. Para encaminhar, presidente, com relação aos projetos votados nessa manhã, que tangem aí a recomposição salarial, né, das categorias, trago aqui uma notícia importante, presidente.
Hoje tivemos uma reunião com o governo, os deputados da base de governo, agora na manhã desse dia, e alcançamos aí algo muito positivo dentro dessa recomposição para a categoria de educação. Formamos uma comissão exatamente com os deputados, este deputado, o deputado Betinho Duarte, o deputado Bosco, o deputado Dalmo Ribeiro e a deputada Celise. Ficamos, então, estabelecidos aí na relação com o governo para fazer uma intermediação da educação com relação a uma construção com o governo de um projeto que busca aí também uma recomposição salarial. A gente sabe que as discussões nessa casa foram muito acaloradas, alcançamos aí a recomposição da segurança pública e de várias outras categorias, e realmente a educação carece desse momento. A gente sabe da luta de todos, do Bloco Independente, do Bloco de Oposição, sabemos da luta de todos os deputados e deputadas, mas essa construção através do diálogo da base de governo, ela é fundamental, porque não adianta a gente também trazer uma emenda que possivelmente será vetada pelo governador, posteriormente pode ser derrubada aqui na casa. Isso não vai construir, finalmente, um resultado final que alcançará exatamente a ponta. Não estou dizendo que a emenda não é importante, é muito importante, mas essa construção, ela é fundamental. Então, a gente está indo agora, nesse momento, numa reunião com a secretária de Educação, representando. Então, estou indo agora, presidente. Solicito as galerias. A presidência vai manter o tempo do orador. Se Vossa Excelência não conseguir falar, tiver que parar de falar, nós vamos simplesmente atrasar as votações dos projetos na pauta. Com a palavra, professor Wendel Mesquita. Estou indo nesse momento, presidente, numa reunião com a secretária de Educação, marcada na cidade administrativa às 11 horas. Posteriormente, temos uma reunião dessa comissão que foi estabelecida nessa manhã junto à base de governo, e tivemos também com o secretário de Planejamento, o secretário Otto, que se dispôs, a partir de hoje, construir um estudo para que a gente possa ir com as medidas que chegarão nessa casa, construir algo propositivo e concreto para a educação do Estado de Minas Gerais. Então fica esse registro, presidente, dessa comissão, da base de governo, do início dessa construção, que é um indicativo dessa nova delineação de um diálogo, de um momento que pode culminar, e tudo indica que culminará numa construção propositiva da recomposição dos profissionais de educação. Ontem trouxe nesse plenário uma fala de preocupação no momento que nós vivemos uma crise econômica no país e que não existindo investimento um investimento na educação traz um prejuízo enorme para a categoria da educação no Estado de Minas Gerais. Então, só esse registro. Agradeço aí, presidente. Em votação o projeto. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Este é o projeto do Tribunal de Justiça que fixa o percentual de revisão anual dos servidores do Judiciário relativo aos anos de 2018 e 2019. O valor do padrão salarial mais baixo do poder vai ser reajustado, segundo o projeto, em 2,76%, tomando como base a data de 1º de maio de 2018. Portanto, o aumento do poder judiciário.
Votaram sim 57 senhoras e senhores deputados. Votaram não 3 senhoras e senhores deputados. Voto sim da deputada Celise Laviola. Portanto, está aprovado em segundo turno o projeto de lei de número 1449. Voto sim do deputado Carlos Henrique. Voto sim do deputado Gustavo Mitre. Projeto de lei 1449 de 2020. Discussão em segundo turno do projeto de lei de número 1450 de 2020 do Tribunal de Justiça, que cria e transforma cargos do quadro de provimento em comissão e de funções de confiança do Poder Judiciário do Estado. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1, a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Segunda chamada, em votação. Este projeto do Tribunal de Justiça promove uma reformulação em diversas estruturas organizacionais do órgão para proporcionar maior eficiência à gestão dos setores estratégicos, segundo o projeto. As mudanças se darão por meio de criação, transformação e alteração de alguns cargos de provento. Pela proposição, serão criados 70 cargos de assessor de juiz, um número capaz de atender unidades judiciárias de primeiro grau, com a intenção de reduzir o acervo de processos paralisados nas comarcas de primeira instância. Votaram sim 58 senhoras e senhores deputados. Registro o voto sim do deputado Bruno Engler. Voto não do deputado Cleitinho. Portanto, está aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei de número 1450 de 2020. Suspendo a reunião por alguns minutos para entendimentos, uma vez que foram recebidas emendas ao projeto que será votado em seguida, e solicito aos líderes que tomaram os trabalhos aqui e acompanharam a votação desse projeto. Que reajusta os valores das tabelas de vencimento básico das categorias que menciono. A Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno, com as emendas números 1 e 2 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores. Para discutir. Para discutir, com a palavra, deputado Coronel Sandro. Forças de Segurança Pública, bom dia! Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, não vou usar o tempo regimental de discussão, claro que não, nós queremos é votar, mas quero aqui deixar registrado o esforço dessa categoria que protege Minas Gerais dia e noite, sob sol, sob chuva, saindo para trabalhar, podendo ser alvo de bandidos, podendo tomar um tiro e não voltar para casa. É uma profissão sui generis. Pouquíssimos profissionais no mundo saem para trabalhar e podem ser mortos. Então isso é um diferencial que tem que ser reconhecido. E vocês, nós, estamos sendo reconhecidos por um governo que não faz média. O que pode ser feito, ele está fazendo, como já fez. Lembrando, nenhum de nós deputados aqui somos contra quaisquer categorias de servidores públicos do Estado de Minas Gerais. Muito pelo contrário, nós apoiamos a todos. Quando o governo do Estado de Minas Gerais enviar a essa casa, porque é sua competência exclusiva e privativa, um projeto de lei recompondo o salário das demais categorias, saibam, eu votarei a favor, todos os deputados, creio,
votarão a favor, porque é o justo. Para se conseguir o que é justo e que vocês defendem, tem que ser feito de forma correta. Não pode, de forma demagógica, ludibriar toda uma categoria de funcionalismo público dizendo que vai ter um reajuste, porque nós sabemos que isso não vai acontecer, porque a emenda é ilegal, é inconstitucional e está servindo para enganar vocês. A emenda vai... Solicito às galerias o silêncio para que o deputado possa se expressar. Irei garantir o tempo de Vossa Excelência. Obrigado, senhor presidente. Para que possa, com tranquilidade, já estou encerrando essa matéria. Para encerrar, como eu disse, eu não vou usar 60 minutos que eu tenho direito. Vou usar 5 minutos, como disse ao presidente. E eu cometi um equívoco aqui quando cumprimentei meus companheiros da segurança pública e esqueci de cumprimentar os outros servidores. Para encerrar, eu vou cumprimentá-los agora. Delegada, bom dia! Continua em discussão o projeto, não há oradores inscritos. Senhor presidente. Senhor presidente. Deputado Eli Grilo, para discutir. Senhores deputados, senhor presidente. Senhores educadores, seu presidente. Senhores educadores, bom dia. Senhores membros da segurança pública, meu bom dia. Na verdade, nós estamos discutindo um projeto de segurança pública. Discutimos um projeto do Judiciário e do Ministério Público. Eu não sei se a isonomia é com a segurança ou com o Judiciário e com o Ministério Público. Eu não sei se nós estamos falando em isonomia ou hipocrisia de uma emenda. Olha, eu, como formado em direito, não posso aprovar uma emenda que eu sei que é inconstitucional e que o governo vai vetar. Aí depois vem o veto, eu vou votar a favor do veto. Isso é muito mais incoerência. Eu gostaria de dizer o seguinte. O que foi dito aqui? Eu tenho maior apreço e carinho pela educação. Mas pela educação, os professores que estão lá na ponta da linha... Os professores que estão lá na sala de aulas, esse sim merece o nosso respeito e merece ganhar muito mais. Só que isso tem que vir do governo. Não pode ser uma emenda enganadora, enganando as pessoas que querem acreditar numa coisa que não é real. Nós precisamos, e eu sou inteiramente favorável, que venha um projeto. Nós fizemos um requerimento ontem, eu, o deputado Sargento Rodrigues, os membros da Segurança Pública, pedimos
mandamos um requerimento ao governo que mandasse a essa casa um projeto para recompor o salário, não só da educação, mas do pessoal da saúde também. Então, eu não posso acreditar que o que é inconstitucional, possa prevalecer. Aqui é uma casa de legisladores, embora a maioria não seja advogado, mas tem obrigação de saber o que está escrito na Constituição Federal e Constituição Estadual. Então, o que nós estamos buscando, e foi negociado com o governo durante um ano, nós ficamos indo e voltando ao governo, enquanto o pessoal da educação ficou em berço esplêndido nessa casa. Não foi nenhuma vez fazer o que nós fizemos. Aí chega aqui, quer participar, quer entrar. Olha, não é assim que funciona. Faça o que nós fizemos. Vá buscar, eu participo e ajudo a educação. Vamos lá no governo. Vamos buscar o governo a recomposição da educação e da saúde, mas não da forma que está sendo colocado. Nós não podemos praticar um ato antijurídico nessa casa. Eu sempre procurei ser legalista e justos na minha decisão. E essa decisão sempre foi pautada no direito. No direito. Podemos até mudar a Constituição Federal e Estadual para poder acontecer a possibilidade de um deputado, um legislativo, aumentar salário, aumentar efetivo, aumentar tudo isso. Mas não é permitido. A questão é legalidade. Então, cada vez que isso acontecer aqui, senhor presidente, solicito à galeria, de forma democrática, que permita a fala do deputado para darmos continuidade à votação. O deputado terá garantido o seu tempo, portanto, as manifestações simplesmente atrasam a votação do projeto. Então, senhor presidente, eu não vou ficar me alongando, até por respeito... Em respeito aos educadores, coisa que eles não estão tendo com a gente, mas em respeito também à segurança pública. Olha, e outra coisa, só um minutinho, deputado Bartô. Eu joguei futebol na minha vida quando mais novo, e eu era muito ruim, viu, Jean? Era muito ruim. Então, raramente eu fui aplaudido, muito mais vaiado. Talvez isso me mate a saudade aqui hoje. Bom? Fala, Bartô. Delegado Eli, queria comentar a respeito do que você trouxe, né? A respeito da isonomia, mas tratando apenas de projetos aqui para outros poderes, que a gente sabe que os salários já estão super faturados, né? Fora toda a questão de privilégios que essas classes têm. Então, deixar bem claro aqui que esse deputado é contra qualquer aumento de salário, inclusive desses daqui que estavam. Tanto que eu votei não, fui um dos poucos que votaram não aqui. E, inclusive, no final do ano passado, teve crédito suplementar voltado para esses tribunais, aonde esse crédito suplementar, quando vai pagar aumento pessoal, paga realmente aqueles penduricalhos todos. Por isso, eu fui o único que votei contra também. Mas eu estive pensando essa noite e o que eu pensei foi o seguinte, pô, peraí. Passou uma emenda para tratar a educação e outros demais servidores. Já temos 5 bilhões para segurança, com essa emenda nós temos mais 21 bilhões. O Estado hoje ganha 100, gasta 80. Vamos colocar mais 25 bilhões no custo, então o que acontece? O Estado ganha 100, gasta 105. E eu, como um bom liberal, parei para pensar. Pô, pode ser uma boa ideia. Vamos passar aumento para todo mundo? Que a gente destrói o Estado de uma vez e acaba com o Estado. Porque é isso que vai acontecer. Obrigado. Deputado. Deputado Bartô colocou muito bem. Mas eu não tenho a pretensão de destruir o Estado. Não tenho.
Eu sei que muitos têm, mas eu não tenho. Nós temos aquela turma que quanto pior, melhor, mas eu não. É quanto melhor, melhor. Agora, nos 4 anos que se passaram, eu aqui não estava, mas eu pude analisar e ver. Foram feita a recomposição salarial da educação pequenininha, devia ser mais. Tiveram oportunidade, devia ter feito mais, mas não fizeram. Mas nem analisar a questão da segurança. Em nenhum momento, membros da segurança pública ou deputado da segurança pública esteve aqui para atrapalhar. Não esteve aqui para botar cunha num projeto. Eu quero que o salário de todos aumente, mas tem que vir numa questão legal. Eu não posso fazer a coisa inconstitucional, porque depois vem o veto, eu vou derrubar, vou manter o veto, porque eu estou votando o contrário. Então, senhor presidente, era isso, e deixar sempre claro, tenho maior respeito e carinho com a educação. Permite uma parte? Com o professor. Ó, eu vou... Permite uma parte, deputado. Deputado Elegrino, permite uma parte? Vai. Pode? Pode. Senhor presidente, deputado Elegrino, eu queria pedir um pouquinho de compreensão das galerias, porque aqui nós estamos discutindo, quanto mais a galeria colocar, mais demora a votação do projeto. Tá, eu vou esperar a galeria ficar em silêncio para eu poder falar. Senhor presidente, eu trago aqui uma reflexão que eu queria que todos os presentes nessa casa entendessem. Ontem, na comissão, eu entrei com um projeto, com uma emenda solicitando, não estou colocando nada em relação a aumento de salário e nada. Apenas uma emenda para que o Estado cumprisse, deputado Eli Grillo, a decisão judicial homologada em um acordo de 2016 com todos os funcionários do SISEMA. Só uma... Por quê? Era uma decisão homologada, uma decisão judicial. E eu, antes de eu colocar a emenda, eu consultei ao jurídico, que fez a análise que essa única emenda, era constitucional. Poderia ter alguma dúvida e tudo, mas era constitucional. E não afetava em nada. São 1.300 servidores que nós tivemos a greve deflagrada, deputado Eli Grillo. Nós tivemos a Operação Padrão em 2012, que comprometeu muita arrecadação do Estado, e nós tivemos a greve de 2016. Para não comprometer o Estado, deputado Eli Tarquini, para não comprometer o Estado, foi feito esse acordo. Ora, gente, o que nós estamos fazendo aqui, e eu respeito todos os colegas, eu queria demonstrar o seguinte, essa emenda que está sendo colocada aqui, ela nunca vai chegar, nunca vai refletir em um aumento real para essas outras categorias. Eu estou querendo falar isso porque, para que não leve ilusão para essas outras categorias, não há condição, por favor, qualquer projeto que o governo mandar aqui, de adequação para todas, para qualquer categoria, eu sou favorável. Agora, o que pode acontecer aqui, é a gente levar uma ilusão, e eu quero que todo mundo lembre aqui, não vai chegar, não existe condições, mesmo de aprovada essa emenda, de refletir alteração nas categorias que não seja a segurança pública. Então, eu quero chamar a atenção de vocês. Eu tenho certeza, nenhum deputado aqui, nenhum dos 77, vota. Nenhum dos 77 iria votar, se o governo mandar para cá, uma recomposição ou uma alteração de carreira de qualquer categoria. Porque nós temos consciência de que o governo, ao mandar para cá, ele faria um estudo técnico da viabilidade financeira e da saúde financeira do Estado para cumprir. Então, o que eu quero dizer é o seguinte, eu...
Eu vou esperar, não tem problema não. Gente, deputado Eli Grillo, eu quero dizer, e eu tenho certeza que Vossa Excelência, eu tenho certeza que o próprio deputado, o nosso coronel aqui, que tem algumas divergências com relação aos sindicatos, eu tenho certeza que até ele, se o governo mandar para cá qualquer tipo de recomposição, ele não votaria contrário. Mas nós estamos aqui, nós estamos aqui diante de um posicionamento que a gente pode levar a ilusão a milhares de famílias no Estado. Eu vou dizer uma coisa. Eu participo de qualquer diálogo com o governo para lutar pela justiça por todas as categorias. Mas não vou participar aqui de uma votação que vai levar à ilusão, que nós sabemos que vai vir o veto e que, se porventura esse veto não for acatado por essa casa, ele vai ser derrubado judicialmente. Eu apoio todas as categorias e tenho certeza que todos os deputados aqui vão apoiar. Mas eu quero dizer, deputado Eli Grillo, profissionais da segurança, profissionais da educação, nós temos que ter aqui uma seriedade muito grande. Eu temo por levar ilusão a milhares de famílias que estão passando por dificuldades, como várias famílias que não são servidores públicos. Muito obrigado. Olha, o deputado Noraldino foi muito feliz na colocação dele. Nós não podemos achar que todos os deputados aqui não sabem o que está votando. Todos sabem. Sabe que é inconstitucional, mas vai votar para enganar as pessoas ou achar que vai conseguir manter uma posição. Eu não posso pensar assim. A minha posição é de legalidade. Você não pode colocar aquilo que não é verdade. As pessoas estão sendo enganadas. Vocês estão sendo iludidos. E não é verdade isso. Então, eu gostaria de encerrar a minha fala. Está querendo falar, Dorgal? Não? Eu gostaria de encerrar. Pois não, Dirigo. Senhor... deputado Eli Grillo, a fala de Vossa Excelência, sem dúvida, reflete uma preocupação importante ao votarmos esse projeto. Sem dúvida nenhuma. Eu falo isso até porque, ao longo da minha longa carreira de vida, da minha longa vida pública, fui governo, fui oposição, sempre estive nas comissões técnicas de finanças, tributação, de orçamento, e sei as dificuldades disso tudo. Sei que Vossa Excelência analisa um aspecto sério do projeto e das consequências que ele pode ter. Eu quero aqui chamar a atenção que ninguém pode ter ilusão a respeito desse, nem projeto nenhum, e muito menos da emenda. Mas eu quero, por outro lado, dizer que algum caminho pode existir, e eu quero chamar a atenção de Vossa Excelência, porque esse projeto, ele traz um artigo muito pouco estudado, que já veio do governo e foi mantido, que ele estabelece uma condição para entrar em vigor. Ele só produz os seus efeitos, que todo mundo ouça isso, e está no artigo 6º e que no substitutivo passa, se não me engano, para o artigo 28, ele não deixa proliferar ilusão nenhuma. Ele diz o seguinte: só produzirá efeitos caso obedeça o disposto do artigo 169 da Constituição e na lei complementar a 101, que é a lei da responsabilidade fiscal. Ou seja, ele sequer entra em vigor, mesmo se a gente aprovar, esses aspectos só entrarão em vigor se houver recursos para tanto. Ele, portanto, nobre deputado, ele traz, de alguma maneira, ele abraça uma possibilidade remota, mas uma possibilidade de aplicação. O único caminho, já que nós não temos a iniciativa constitucional de propor projetos de criação de cargos, sequer de reajuste salarial, isso, a Constituição é clara nisso. Nós podemos fazer emendas, só emenda. A proposição, não. E até porque o deputado Noraldino,
estabelece um pedido para que o governo, para que envie. Vossa Excelência concorda com isso e fez um requerimento no mesmo sentido, o que é correto. Mas existe a possibilidade do seguinte: caso venha a ter a fonte para o pagamento, é isso, a emenda pode existir desde que tenha fonte. Essa emenda não apresenta a fonte clara, mas ela obedece o mesmo critério do projeto. Portanto, nós vamos ter, e aí é uma responsabilidade nossa, que viabilizar ao longo desses próximos meses, viabilizar as condições de funcionamento adequado do Estado para que isso possa ser posto em prática, até porque, mesmo para a segurança pública, o prazo da sua vigência será, na melhor das hipóteses, do meados do ano. Portanto, nós vamos ter aqui uma discussão grande sobre ajuste fiscal, sobre novas fontes de financiamento. Muita coisa será cobrada dessa Casa Legislativa para ajudar a viabilizar o Estado. Ninguém pode se iludir de achar que essa emenda ou esse projeto é um passe de mágica. É um passe de mágica. Portanto, cabe em grande medida a nós mesmos que vamos votar a favor da emenda, a favor do projeto. Todos votaremos a favor do projeto. Depois ajudar a criar as condições econômicas para sua viabilização. Ninguém sai aqui, já estou concluindo, até porque o deputado ali tem 42 minutos. Portanto, muito temos que fazer para que não sejamos ninguém, nenhum de nós, de nenhum setor, tenhamos essa ilusão, mas cabe a nós viabilizarmos, porque na própria emenda e no próprio projeto tem o caminho da sua viabilização. A parte, deputado. Deputado, deputado, ali. Deputado, eu vou encerrar. Pedir só uma parte, bem rápido, deputado. Deputado. Bem rapidinho, eu vou encerrar. Deputado Virgílio, você foi muito feliz nas suas colocações. E eu estou me colocando, e eu tenho certeza que toda a bancada da segurança também se colocará. Eu estou me colocando à disposição da bancada da educação, aqui da Assembleia, para ir junto ao governo discutir a recomposição dos professores. E isso nós faremos. O que não pode é nós fazermos de maneira aleatória. Então, nós estamos à disposição para ir para a porta da cidade administrativa para fazer o que nós fizemos para nós, para buscar o que nós buscamos. Então, quero deixar claro, senhor presidente e senhores deputados, tenho o maior carinho e respeito pela educação. Eu já disse muitas vezes, se eu tenho a minha formação, se eu tenho a formação de meus filhos, da minha família, foi educadores, e por isso eu tenho respeito. Mas nem por isso eu vou já ir agir com ilegalidade, com inconstitucionalidade. Muito obrigado, senhor presidente. Com a parte, deputado, um rápido da parte aqui. Com a palavra para discutir, deputado Betão. Obrigado, presidente. Boa tarde, bom dia, né? Todos os trabalhadores e trabalhadoras aqui do Estado de Minas Gerais, servidores da segurança pública, servidores da educação, da saúde, todos os outros que se encontram presentes aqui no nosso plenário. Um bom dia também a todos os deputados e deputadas e aqueles que nos assistem aí pela TV Assembleia. Eu vou procurar ser breve para a gente poder votar logo esse projeto, presidente, mas eu não poderia deixar de falar um pouco aqui nessa tribuna em função dessa discussão que vem ocorrendo desde ontem. Eu não posso aceitar que alguns deputados subam a essa tribuna e ataquem determinados partidos. Ataque o Partido dos Trabalhadores, por exemplo, que a todo momento se coloca aqui caminhando junto com os trabalhadores, e nós vamos ter um enfrentamento muito grande daqui para frente. Há claramente aqui uma proposta, uma política de divisão de categoria do funcionalismo do Estado de Minas Gerais. Eu gostaria de dizer para todos os servidores, o governo Zema vai aplicar um ajuste fiscal implacável sobre os servidores de Minas Gerais.
ele vai apresentar aqui um regime de recuperação fiscal que prevê congelamento de salários e coloca em questão, inclusive, o reajuste que possa ser concedido aos servidores da segurança pública. Ele vai apresentar aqui uma proposta de congelamento de carreira. Se você é trabalhador e trabalhadora de um estado de Minas Gerais, tem promoção por tempo de serviço, se essa Assembleia aderir ao regime de recuperação fiscal que vai ser proposto, que está sendo dito a todo momento pelo governador, você não terá sequer o reajuste com base no seu tempo de serviço. Ele vai apresentar aqui uma reforma da Previdência que, se for aprovada por essa Assembleia Legislativa, vai aumentar o desconto da alíquota de cada servidor aqui. Não é outra discussão. Essa é a discussão, porque ele quer dividir as categorias do Estado de Minas Gerais para poder emplacar esse tipo de proposta que vem sendo aplicado em outros estados. Portanto, senhoras e senhores, nós precisamos aqui de uma profunda unidade entre todos os servidores do Estado de Minas Gerais. E podem contar com a bancada do Partido dos Trabalhadores, que certamente vai enfrentar esse tipo de discussão. E vamos ver como que se posicionam as bancadas dos bolsonaristas nessa discussão, porque Bolsonaro também vai apresentar uma proposta de reforma administrativa que vai acabar em escala com a promoção por tempo de serviço no governo federal, no governo estadual e no governo municipal. Essas questões nós temos que estar discutindo aqui em conjunto com os reajustes. Portanto, nós vamos votar favoráveis ao reajuste dos servidores da segurança pública. E vamos colocar... Não tem problema, presidente, eles têm direito de se manifestar. Eu aguardo. Obrigado, gente. Vou concluir assim que possível. Eu tenho uma hora para discutir. Então, senhoras e senhores, nós vamos aprovar aqui o reajuste dos servidores da segurança pública. Mas nós estamos apresentando também emendas que já foram aprovadas na Comissão de Constituição, na Comissão Financeira, e nós não estamos iludindo ninguém, porque está todo mundo assistindo isso aqui hoje. Os trabalhadores da educação estão em greve acompanhando, ou aqui ou lá fora nas ruas. As pessoas da saúde também. As emendas que são apresentadas, aprovadas aqui hoje nesse plenário, elas vão continuar em discussão, não atrapalha absolutamente nada a proposta de reajuste do governo de Minas Gerais sobre os servidores da segurança pública. Não há problema algum, mas nós queremos que o governo analise a emenda, que seja dado reajuste para os demais servidores e que o projeto de recuperação de fiscal de Minas Gerais não seja aprovado aqui na Assembleia, porque senão não vai adiantar nada. Nem o esforço que fizeram, nem o esforço que nós estamos fazendo se esse projeto for aprovado. Deputado Jean, doutor Jean. Muito obrigado, professor Betão, companheiro aguerrido aqui. Muito bem posicionada a sua fala, professor. E primeiro eu quero iniciar a minha fala pegando o gancho do início da sua fala, onde você coloca para os servidores da segurança. Quero primeiro que vocês todos saibam que nós votaremos, como fizemos ontem, toda a bancada do Partido dos Trabalhadores, que foi tão falada nesses últimos dias, colocada como se estivesse contra o projeto, nós votaremos a favor. Nós entendemos a importância e votaremos a favor. Mas são várias questões que estão em discussão aqui. E saibam vocês que quando o governo de Estado mandar para cá para tentar retirar direito de vocês também, nós também vamos estar aqui defendendo vocês. Não se trata aqui... O governo, eu acho que conseguiu uma grande façanha, que talvez era o que ele queria.
colocar dos dois lados, os servidores uns contra outros. Servidor, como disse ontem aqui o deputado Cristiano, como alguns falam, e o Cristiano lembrou muito aqui, servidor não é parasita como alguns pensam. Eu sou filho de uma servidora pública, um ASB, que era conhecida como merendeira, servente escolar, com muito carinho. E ela nunca foi uma parasita. Nunca. Então, servidor público não é parasita. Nós estamos aqui, muitos falando na questão da legalidade. Inclusive, tem muito deputado, se já subiu ou não, que vai falar da questão da legalidade, mas que em outros momentos também já assinou a emenda aqui. E no momento que era de interesse não falava isso. Então não se trata aqui de legalidade ou não, ao meu ver. Se trata de justiça. E eu fico com a justiça. Este foi o caminho, como o deputado Vigílio colocou muito bem. Este foi o caminho, ainda que remoto. Nós não estamos aqui enganando ninguém. Nós estamos dizendo da dificuldade ainda de ser cumprido. Mas foi o caminho para que o governo venha para a discussão, para que o governo chame os trabalhadores para discutir. E olha, minha gente, nós estamos aqui parecendo que é uma situação de segurança contra a educação. Mas não é isso. Nós temos ali uma parcela da saúde que poucos estão lembrando. Nós temos trabalhadores da saúde que chegam a receber menos que um salário mínimo. Isso é justo? Isso é legal? Então é legal um trabalhador receber menos que um salário mínimo? Morrer, qualquer um trabalhador pode morrer ao sair de casa. Qualquer um trabalhador pode morrer ao sair de casa. E que podem, é direito seus. Se me permite, eu vou esperar, professor Betão, é direito deles. E nós sempre... Agora eu vou concluir. Mas imagino o que é trabalhar com a arma na mão. Nós compreendemos isso sim. O que é sofrer, o que é passar por situações extremas. Mas não é por isso que nós devemos desclassificar as outras. Não é por isso. Então, eu quero aqui, professor Betão, terminando a minha fala, dizendo, esse foi o caminho verdadeiro e não demagógico que nós encontramos. E olha, eu estava aqui conversando com o professor Cleiton. Tem outras profissões, inclusive, que desde 2006 não recebem reajuste. E aí, isso é legalidade? Então, eu acho que aqui eu solicito aos meus nobres pares que nós possamos escolher o caminho da justiça. É o caminho da justiça que nós estamos escolher. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Eu vou procurar concluir agora, dizendo mais uma vez, os servidores do Estado precisam se unificar, precisam estar unidos. E eu chamo atenção, principalmente os servidores da segurança pública, porque aqui tem deputados que se utilizam do WhatsApp para agredir deputados do PT, e para tocar o terror, o medo, nos servidores da segurança pública. Quero dizer para todas e todos aqui, todos os deputados, o governo, o que interessa ao governo de Minas Gerais, essa divisão dos serviços públicos, é para garantir o pagamento dos juros para banqueiros e as isenções fiscais para essas mineradoras assassinas que nós temos aqui no Estado de Minas Gerais. Portanto, senhores servidores da segurança e todos os servidores presentes aqui, vamos unificar a nossa luta para a gente poder garantir esse reajuste para todos os servidores do Estado de Minas Gerais. E vou concluir garantindo a parte para o deputado Cristiano da Silveira.
Obrigado, deputado Betão. Olha, eu acho que os servidores da segurança, da educação, os demais servidores, precisam compreender algumas coisas. A questão da segurança, ela está resolvida. Ela será votada aqui, o projeto. Importante entenderem a tramitação, como é que funciona. Eu até recebi o WhatsApp de amigos da segurança perguntando, deputado, mas vem cá, se por um acaso a emenda for aprovada, e se ela for vetada, e se o veto for derrubado, isso não se torna um problema no campo jurídico, que pode ser judicializado e vai atrasar de maneira alguma. O governador pode sancionar o projeto original e pode vetar. O que vai vir para cá é a discussão do veto. O projeto passa a valer a partir do momento da sua publicação. Dito isso, e aqui a manifestação dos colegas que serão favoráveis daqui a pouco ao projeto da segurança, ele já será aprovado em segundo turno. Então, o debate da emenda, ele necessariamente não precisa de uma posição contrária dos amigos da segurança pública, porque não vai interferir, não vai mudar. Pode, inclusive, ter a solidariedade dos trabalhadores da segurança. Tirando isso, se não tiver essa compreensão... Olha, gente, se for discutir previsão orçamentária, o projeto não trouxe nem a previsão orçamentária para um projeto inicial. Tem problemas, se for nessa lógica. Bem, vamos lá. Lembrando que o último acordo feito com a segurança, que foi no governo Anastasia, Betão, ele propôs um conjunto de reajustes, mas deixou uma conta para o próximo governo pagar. O governo do PT, em 2015, pagou duas contas do acordo feito com a segurança, mesmo num cenário de crise e de endividamento, e de 7 bi que o governo passado tinha deixado para nós, não deixamos de honrar o que estava aprovado na lei, no acordo que foi feito. Lembrando que, no artigo 5º, vinha assim, ficam ajustados em 12% a partir de 1º de dezembro de 2014 os valores, que foram pagos em janeiro, já no nosso governo. E depois a segunda conta, está no artigo 6º, ficam reajustados em 15% a partir de 1º de abril de 2015. Então veja que nós sempre honramos os compromissos, tivemos a preocupação de honrar o compromisso, o acordo e aquilo que estava previsto na recomposição dos colegas da segurança. Somente no ano de 2015, no primeiro ano do nosso governo, foram então 27%. E nesse momento nós entendemos que é importante fazer essa recomposição agora. Mas entendemos também ser importante o diálogo com as demais categorias. Olha, eu acho engraçado aqui alguns colegas falarem, não, mas a emenda pode ser inconstitucional. E não vejo a mesma energia, a mesma veemência para cobrar que o governador cumpra aquilo que foi aprovado e está na Constituição de Minas, que foi o piso, a PEC do piso que nós aprovamos aqui. A PEC do piso. Metade dos deputados que estão aqui são coautores. A Assembleia Legislativa aprovou e eu não vejo veemência dessa casa e de outros colegas para que o governador cumpra a PEC do piso. Então nós não vamos pedir nada novo para a educação, somente que cumpra aquilo que está, como nós fizemos, mesmo quando o governo passado fez o acordo com a segurança pública. Então, companheiros, nós vamos apresentar a emenda e nós queremos o voto e o apoio dos colegas deputados. Nós queremos que o governador pense e reflita para que, inclusive, sancione essa emenda. Se não for assim, que ele estabeleça as condições de um novo acordo, uma nova negociação com os demais servidores. Mas esse movimento, ele é necessário. Aprovar essa emenda, ela é necessária. Para que isso fique bem claro, para mostrar qual que é a voz da Assembleia Legislativa no seu compromisso com o servidor público do Estado de Minas Gerais. Então, Betão, caminharemos no acordo que foi feito com a segurança e caminharemos com a luta legítima e justa dos demais servidores. A PEC do piso, o 13º, servidor que recebe menos de um salário mínimo lá na saúde, nós conhecemos. Não dá para a gente fingir que isso não importa. Não dá para a gente dizer que depois nós aceitamos conversar e tentar ajudar e vamos ter solidariedade. O momento é agora. Acreditar que haverá uma outra oportunidade como essa para a Assembleia estabelecer as condições de aprovação e de melhorar a situação do servidor, eu não acredito. Então, por isso, eu peço aos colegas deputados, votemos o projeto e votemos também a emenda que está sendo apresentada. Obrigado, presidente. Obrigado, deputado. Uma parte. Eu vou ceder gentilmente ali uma parte para o deputado Dorgal. Muito obrigado, deputado Betão. Cumprimento a mesa, cumprimento aos pares, deputados, deputadas, toda a galeria dos dois lados,
se é assim que preferem que eu diga, apesar de que tenho certeza que todos aqui apoiam as melhorias e as garantias de um e dos outros. Senhor presidente, hoje eu venho aqui para dizer que, primeiramente, eu estou muito desconfortável, e preciso dizer isso, na votação deste projeto. Senhor presidente, essa proposta vinda do governador, e é importante deixar isso muito claro, porque os deputados, alguns deputados do Partido Novo têm usado a palavra aqui, aqueles que representam o partido do próprio governador, e quando criticam essa proposta do governador, nós temos que lembrar que essa proposta é do mesmo partido e é de uma pessoa que eles apoiaram na eleição. Então, isso é muito importante. Preciso ressaltar aqui a fala do deputado Sávio ontem, no sentido de que o próprio vice-líder de governo, ou seja, o homem que representa o governador nesta casa, inclusive do seu próprio partido, aqui é contra esse projeto. Chegou a dizer até que é imoral a propositura de um projeto aqui que vai trazer um rombo de 5,8 bilhões. Um impacto de 5,8 bilhões. Senhor presidente, quando aqui estes deputados, e já adianto para a galeria que o meu voto hoje é favorável tanto à emenda quanto ao reajuste para a recomposição salarial da Força de Segurança Pública. Senhor presidente, este deputado vice-líder de governo aqui defendeu com unhas e dentes o tal do processo seletivo na escolha dos secretários, que foram escolhidas pessoas muito técnicas e muito capacitadas. E é a mesma pessoa que hoje diz que os secretários não sabem fazer conta. Olha a posição, senhor presidente, que nós deputados aqui ficamos. Olha que complicada a decisão que nós temos que tomar. O governador envia uma proposta, e o governador, junto com os seus secretários, são aqueles que têm acesso a toda a conta, as finanças públicas, a toda a matemática da viabilidade que deve ser entendida antes de apresentar uma propositura. E eles garantem que este projeto enviado para essa casa é viável, que vai dar para pagar, que a conta fecha. E agora nós temos aqui, através de um processo fiscalizador, votar para decidir se essa conta realmente fecha ou não. Confesso que estou muito desconfortável, já declarei que meu voto hoje vai ser sim, tanto na emenda quanto no projeto, mas futuramente, se a matemática não fechar através de um veto, eu posso reavaliar o meu voto. Por quê? Não sejamos hipócritas. Agora, eu acredito que é o momento de dar a oportunidade do governo mostrar se ele tem condição de arcar ou não, já que ele iniciou essa discussão e esse processo legislativo. Mas adianto que futuramente, se ficar muito claro que é impossível e que a conta não fecha, aí eu preciso garantir que o Estado de Minas Gerais funcione como um todo. Então eu deixo isso claro às duas classes, a todas as categorias aqui presentes, que esta hoje vai ser a minha opinião. E vou além, teve deputado também aqui do Partido Novo dizendo que talvez esse reajuste que vai causar um impacto de 5,8 bilhões seja o mesmo impacto no sentido de se a gente retirasse o ICMS do combustível. Isso atenderia os 21 milhões de mineiros. Mas quando chegou aqui um projeto para aumento de 2 pontos percentuais do ICMS, ele votou a favor. Ele votou aqui para aumentar os impostos, os tributos em Minas Gerais. Então, senhor presidente, nós estamos vivendo aqui um apocalipse. Talvez nós não estejamos percebendo o quanto é sério aqui a contradição que está acontecendo dentro deste governo que hoje lidera Minas Gerais. Senhor presidente, o governador se gaba e gosta muito de dizer sobre o fato de ter desligado o elevador, um ou dois elevadores da cidade administrativa, mas envia projetos com impacto de 5,8 bilhões. Não sou eu que vou fazer essa conta, porque eu não tenho acesso a essa conta. Então, meu voto hoje será sim, mas com muito medo e, confesso mais uma vez, com muito desconforto. Essa é a minha opinião. Muito obrigado pela atenção, senhor presidente, e a todos que estão na galeria. Obrigado, deputado Dorgal. Deputado João Vitor Xavier, a parte. Muito obrigado, deputado. Olha, isso já foi dito aqui, quero pedir até perdão para as pessoas, porque eu sei que todo mundo tem pressa, mas essa é a casa do debate, e a gente tem que discutir as coisas aqui com paciência, até para que as questões fiquem demarcadas para o futuro e esclarecidas para todos. Eu acho que a primeira coisa que tem que ser repetida, e isso é importante sim ser repetido, é bom dizer para os queridos companheiros, amigos da área da segurança pública,
que a emenda não impacta em absolutamente nada no processo deles. Nada. Todo mundo sabe, todo mundo que entende a questão legal do processo, sabe que o governador ele terá a opção de aprovar o projeto integralmente, de vetar o projeto integralmente ou de destacar qualquer ponto que ele considere assim desinteressante do ponto de vista da gestão por parte dele e vetar tão somente aquele ponto. Então o governador terá em suas mãos todas as possibilidades. Então nós não podemos transformar isso aqui num fla-flu, num cruzeiro atlético de carreiras ou de profissões ou de profissionais. Eu dei uma entrevista muito recente na Rádio Super, onde eu dizia do respeito que eu tenho pelos profissionais da segurança. Eu acho que é importante, sim, que essa categoria seja atendida, respeitada e defendida. Com todo respeito, algum colega aqui me disse antes, não é todo profissional, não. Todo cidadão, quando acorda, tem a possibilidade de sofrer um assalto, um sequestro, de ser assassinado, e infelizmente vivemos no país que mais mata no mundo. Mas é diferente a situação de um profissional da segurança pública de qualquer outra categoria. Qualquer outra, inclusive da nossa. Eu sou jornalista. Sou jornalista, uma categoria que tem sido perseguida, atacada no mundo inteiro. Né? Tivemos um caso agora horroroso, de um jornalista que foi esquartejado por um príncipe. Uma coisa terrível. Agora, eu não posso comparar o risco que eu corro, mesmo como jornalista, com o risco que corre um policial que está ali na lida todos os dias pela segurança pública. Né? A gente tem que compreender essa diferença. Todos estamos morrendo. A nossa sociedade está sendo assassinada. Nós temos mais de 50 mil homicídios por ano no Brasil, que é o país que mais mata no mundo. Mas nenhuma categoria profissional é tão atingida quanto os policiais. E isso tem que ser dito e tem que ser respeitado. Já disse em entrevista há mais de uma semana, votarei a favor do reajuste dos servidores da segurança pública. E a emenda que aqui está sendo colocada, se ali na frente ela for vetada pelo governador, ela, pelo menos um papel importante ela cumprirá, de abrir uma discussão ampla, sem prejuízo a nenhum servidor da segurança pública, mas de abrir uma discussão ampla do que a gente está fazendo com política remuneratória do Estado de uma maneira geral. Porque veio um governo e aprovou para uma categoria, depois veio o governo e aprovou para outra, e hoje está todo mundo... Olha, você lembra daquela frase da Dilma que foi tão ironizada, que ninguém vai ganhar, ninguém vai perder, vai todo mundo perder. Ela se concretiza em verdade nesse momento. É o que está acontecendo no Estado de Minas Gerais hoje. Está ruim para todo mundo. Porque a gente, quando enxerga a realidade do que está acontecendo, a gente vê um servidor que recebe o salário parcelado, que não recebe o seu 13º, que tem as carreiras congeladas, que muito provavelmente daqui a alguns dias vai encarar um arroxo muito maior com um plano de recuperação fiscal que vai doer no bolso do trabalhador, do profissional, do servidor público, que é indispensável para o funcionamento do Estado. Então, é importante se dizer isso com clareza, em especial para os trabalhadores da segurança pública. Vai ser votado o reajuste e eu votarei a favor do reajuste da segurança pública por um motivo simples. O governador fez a opção de mandar para essa casa. Então, ele fez uma conta que na cabeça dele a conta fecha. Quem sou eu para dizer que o governador que está com a caneta na mão para pagar o salário não vai ter condição? Acho estranho todo o processo no momento que nem o salário está sendo pago, que nem o 13º foi pago, que o salário está sendo parcelado. Mas, vou respeitar uma decisão do governador, que é a autoridade máxima no que diz respeito à decisão de remuneração do trabalhador, em especial por reconhecer o merecimento e a necessidade do trabalhador de segurança, apesar de achar que nós teremos, em breve, muitas dificuldades e muitos problemas para que esses salários sejam pagos e para que o governo do Estado cumpra os seus compromissos, como já não vem cumprindo há algum tempo. Mas nós temos que desanexar as duas discussões. Não é verdadeiro que uma discussão de emenda para as outras categorias vá trazer prejuízo. Não é justo querer jogar o profissional da segurança contra as outras categorias também. O governador terá a autonomia
terá a autonomia de decidir o que ele aprova, o que ele reprova, o que ele veta. E acho que, na pior das hipóteses, servirá para abrir um bom debate no Estado sobre qual Estado queremos, em quais condições queremos, qual é o processo que nós teremos para as carreiras públicas nos próximos anos. E eu acho que isso tem que ser discutido de uma maneira global, com a participação de todos os servidores, de todos os segmentos e de uma maneira clara do poder executivo do Estado. Clara. As coisas têm que ser claras, né? Como está na palavra bíblica, conheça a verdade, ela vos libertará. Eu acho que o governador tem que trazer clareza. Não adianta ele ir para dar entrevista, falar que o salário está quebrado e depois, na prática, dar um outro direcionamento que está causando esse caos e esse tumulto no Estado de Minas Gerais, inclusive com um enfrentamento desnecessário, injusto e ruim para todo servidor público, que é o enfrentamento entre categorias. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Deputado Raul Belém vai querer uma parte. Eu posso... Uma parte, vereador? Uma parte. Deputado. Agradeço, pois não, deputado. Deputado Betão, por conceder uma parte na sua fala. Quero aqui cumprimentar todos os servidores públicos que se fazem presentes aqui nas galerias da Assembleia e dizer que, de fato, para nós é uma situação muito desconfortável, né? Ver o ponto que chegou a divisão entre os servidores públicos do Estado de Minas Gerais, que, para mim, são irmãos, né? São todos irmãos e todos lutam para que o Estado possa funcionar da melhor maneira possível, cada um com as suas obrigações e as suas características. Eu creio que hoje nós encerraremos um capítulo importante ao darmos o reajuste da segurança pública, que nós entendemos ser merecido e nós entendemos que foi discutido, aceito ser discutido pelo governador do Estado de Minas Gerais e hoje se concretiza aqui na Assembleia de Minas. Mas como prefeito que fui e um dos primeiros prefeitos de Minas Gerais a pagar o piso nacional da educação, de maneira alguma nós podemos deixar de iniciar esse debate em favor não só dos profissionais da educação, mas de todos os servidores públicos do Estado de Minas Gerais. Voto essa emenda aqui e com o mesmo sentimento que foi colocado aqui pelo João Vitor Xavier, que não existe nenhum empecilho e nenhum risco em tirar a garantia que está sendo dada aqui do reajuste dos profissionais da segurança pública. Mas, com muita coragem, nós estamos aqui dando um recado ao governo do Estado, que é preciso sentar à mesa, sim, com os professores, que é preciso nós discutirmos a situação do piso nacional da educação. Então, eu coloco aqui o meu posicionamento favorável à emenda dos professores do Estado de Minas Gerais. E também espero que outros projetos em favor do servidor público cheguem aqui a essa casa. Já que começamos uma discussão, nada melhor do que nós discutirmos de forma adequada e de forma justa a condição do servidor público de Minas Gerais. Muito obrigado, Betão. Obrigado, deputado Raul Belém. Deputado Cleitinho, gostaria de uma parte, deputado? Sim. Bom dia a todos e a todas. Entre a justiça e a legalidade, eu sempre vou ficar com a justiça. Porque tem muita coisa que é legal aqui no Brasil que é imoral. Então, por mais talvez a emenda da Beatriz não possa ser legal, mas ela é moral, ela é justa e tem que ser justa. E não é nós políticos, espera aí. Não é nós políticos, chega na época da campanha, de terno e gravata, vai pronunciar e fala assim: vamos valorizar a saúde, segurança e educação. Vamos fazer isso na prática agora. Vamos valorizar a saúde, segurança e educação. Vamos valorizar. Está simples de fazer, agora é só valorizar. Sabe por quê? Porque aqui, o ano passado, passou aumento de jeton para secretário. Quer dizer que dinheiro não falta, está aumentando o salário de secretário. Quer dizer que teve um procurador de Minas Gerais, falando que um salário de 30 mil é miserê, que é pouco. Mas é ganho de pedulicado quase 1 milhão. Tem juiz aqui também que ganha quase 1 milhão. Aí eu peguei e fiz uma PEC aqui para acabar com isso. E essa PEC eu acredito que ela não vai passar, porque até agora não entrou em comissão.
né? Então você já está falando que o Estado está quebrado, os primeiros a dar bons exemplos é os três poderes, é o judiciário, legislativo e executivo, mas aqui nada acontece, nada acontece aqui. Então a gente vai ver o dia que esse país, esse Estado estiver quebrado, a hora que tiver juiz recebendo um salário mínimo, a hora que tiver ministro recebendo um salário mínimo, a hora que tiver vereador não sendo remunerado, a hora que tiver deputado recebendo um salário mínimo, aí sim o Estado estiver quebrado. Pois eu tenho prazer de votar hoje aqui aumento da segurança pública, de professor, da saúde. Eu estou aqui para representar vocês, sabe? Então, a justiça, entre a justiça e a legalidade, eu sempre vou ficar com a justiça. Então vamos votar, vamos parar de falar, se vão votar, vamos usar a prática. Muito obrigado. Obrigado, deputado. O senhor deseja uma parte, deputado Bartô? Por favor, Bertão. Só para esclarecer umas questões, que realmente, né, tem essa questão da gente ser do próprio partido do governador, mas isso não quer dizer que a gente tem que estar 100% alinhado. Então, não à toa, aí em cerca de 10% dos projetos do governador que vem para casa acabam tendo alguma contrariedade. Por exemplo, o que o Cleitinho acabou de falar, Geton, fui contra. Né? Inclusive a sua PEC, Cleitinho, te parabenizo, sabe que eu assinei a PEC, apoio a PEC, e também a gente aproveita aqui para trazer isso à luz, para poder trazer a moralidade de todos os salários. Tá? Então a gente apoia isso também. Com relação ao que foi tratado, né, ICMS foi outro projeto que eu votei contra também. Sou a favor de abaixar impostos. Não à toa me chamo de deputado contra impostos. E por isso foi uma solução aonde estou propondo, tenho conversado na casa, mas não tenho ganhado força, que a única forma da gente atender a todas as classes e todos os cidadãos mineiros é, de fato, indo para o ICMS que atinge a todos. Então, se o governo estava disposto a pagar 5 bi, e questão de contas, se não ficou claro para todo mundo, hoje o Estado arrecada 90 bi e gasta 100 bi. Desses 100 bi, 57 bi é para quem está trabalhando de fato. Outros 20 bi é para quem está aposentado. Com esse aumento da segurança, é mais 5 bi. Com o aumento para todas as outras classes, é mais 21 bi. Então, nós estaríamos, o Estado ganha 90 bi e gastaria 105 bi só para o pessoal. E como é que o Estado funciona? Como que o Estado vai funcionar? Não tem mágica. Não tem mágica, não tem demagogia que sustente. Não tem conto de fada. Simplesmente o Estado acaba. Então, as contas são simples. Por isso, estou a favor de uma solução onde a gente pode agradar todo mundo, porque quando vocês forem colocar gasolina no carro de vocês e ver o preço a R$2,50, vocês vão se sentir satisfeitos. Então, por isso, eu coloquei essa proposição. Mas, hora alguma, apoiei ICMS, como foi falado aqui antes. Hora alguma, apoio o aumento de salário das outras classes. Por isso, votei contrário e sou a favor da PEC do Cleitinho. E deixo claro aqui para todo mundo essa situação. Mas uma coisa é fato. Independente se o governo errou ou não errou fazendo as contas dele, a casa tem responsabilidade. Aqui cada um é dono do seu voto. Aqui cada um entende bem dessas contas que eu estou falando. Não é segredo para ninguém. Então nós temos que ter responsabilidade e saber o que a gente tem que fazer. Querer dar aumento, eu quero. Para mim podia dar aumento para todo mundo. Mas infelizmente o orçamento não permite. Se o orçamento não permite, não tem como. É simples assim. Então, eu peço aí esses devidos, obrigado pela atenção, para esses devidos crescimentos, e já começo já a pressionar para que o Zema vete tudo, porque não tem como de passar isso. Então, Zema, por favor, vamos olhar aí com calma a situação, vamos vetar e construir uma saída que seja até o ICMS aí para poder acalmar todo mundo. Abraço a todos. Senhor presidente, agradeço a possibilidade de estar usando aqui a tribuna. Agradeço ao deputado Bartô, realmente é uma unanimidade aqui no plenário. E uma boa lembrança que foi feita aqui pelo deputado Dorgal, porque a única bancada que votou contra o reajuste dos servidores públicos ontem foi a bancada do Novo, pelo menos a maioria da bancada do Novo, do partido do governador, né? E aí tem deputado aqui que fala grosso com o PT, que está votando a favor, e fica manso com o Novo, que é o partido do governador. Obrigado.
com a palavra para discutir, deputado Sargento Rodrigues. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público que nos visita, servidores da segurança pública, o nosso boa tarde, servidores da educação, da saúde, o nosso boa tarde. Nós queremos agradecer a presença de todos, telespectadores da TV Assembleia. Senhor presidente, nós aguardamos aqui calmamente para poder fazer a discussão dessa matéria e... Antes de tudo, eu queria parabenizar mais uma vez a todos os servidores e servidoras da segurança pública por esta longa luta travada com o governo durante um ano. Então, os nossos parabéns é para vocês. Vocês, as nossas entidades de classe, as nossas 15 sindicatos e associações da Polícia Civil, da Polícia Militar, dos policiais penais, dos bombeiros militares, dos agentes socioeducativos, dos familiares pensionistas que aqui se encontram nas galerias. Queria registrar também com muita alegria a presença do deputado federal, subtenente Gonzaga, que está conosco nessa luta desde fevereiro do ano passado, neste governo. Neste governo. Mas eu queria aqui deixar para alguns colegas deputados e deputadas do PT alguns registros aqui importantes, muito importantes, que alguns colegas aqui, que hoje estão conosco nessa luta, deputado Bruno Engler, deputada delegada Sheila, deputado Eli Grilo, deputado Coronel Sandro, não vivenciou o que eu vivenciei e o que a nossa categoria vivenciou num passado muito recente. E eu quero aqui trazer informações aos colegas dessa legislatura, o meu querido amigo deputado Oswaldo Lopes, a quem eu tenho uma enorme estima, meu colega de comissão na Comissão de Administração Pública, e outros colegas que estão aqui no primeiro mandato. As coisas não foram muito bem assim no governo passado. E eu vi aqui alguns colegas, vi o colega deputado Jean aqui fazer um encaminhamento, bravo, tenho o maior respeito pelo deputado doutor Jean, um deputado sério, trabalhador, honrado, representa aqui muito bem a sua região, que é o Jequitinhonha, mas uma fala aqui completamente distorcida neste momento. Olha, este deputado aqui, Gleitinho, a Associação dos Praças, que está ali hoje com a figura do Sargento Bahia, à época, o Cabo Coelho, que está aqui nas galerias, o Cabo Coelho, presidente do Centro Social dos Cabos Soldados, o Sargento Alexandre Rodrigues, presidente da Ascobon, no dia 21 de abril de 2016, lá em Ouro Preto, eles não deixaram a gente entrar em praça pública. Em praça pública! Eles não deixaram para fazer uma manifestação pedindo o fim do parcelamento e o pagamento no quinto dia útil. O governo do PT, os coronéis do PT e a tropa de choque do PT não deixaram... Deputado Arlen Santiago, nós entramos em praça pública, mas ao mesmo tempo, deputado Cleitinho, passaram os seus braços sindicais e especialmente a turma do MST, 2.500 integrantes nas nossas barbas, assim, ó, de frente para a gente, entrando para participar do ato. E o que nós levamos para aquele ato, deputado Arlen Santiago? Camisetas e faixas pela retomada do quinto dia útil, pagamento do quinto dia útil. Mas lá, alguns sindicatos não foram fazer manifestações. Algumas categorias de servidores não foram. Gente que hoje é deputada aqui, que era sindicalista no passado, não foi. Por quê? Porque lá estava petezada. Porque lá estava o governador do PT, que eles podiam tudo, poderiam fazer tudo. E nós recebemos, deputado Cleitinho,
e faz questão... Presidente! Presidente, o meu tempo. Solicito às galerias, nós teremos o tempo garantido ao deputado. Quanto, se tivermos que interromper a cada momento a fala do deputado, iremos atrasar as votações nesta casa. Portanto, solicito à galeria para que possamos ouvir as palavras dos deputados. Obrigado, presidente. Presidente, e todas as vezes que eu for interrompido, eu vou que o meu tempo seja interrompido e que Vossa Excelência possa, como guardião do regimento interno, fazer cumprir o regimento dessa casa. Dando continuidade, deputado Cleitinho, eu vou encaminhar o vídeo para Vossa Excelência. Vossa Excelência vai ficar estarrecido. Quando Vossa Excelência vê os 2.500 integrantes do MST passar e um deputado e presidente de associações de classe, além de não entrar, sofremos, foi gás lacrimogêneo. Assessoras minha, do meu gabinete, mulheres, jornalistas, assessoras, levaram gás lacrimogêneo do governo do PT. Isso agora, 21 de abril de 2016. E aí, deputado Bexi, a gente vê aqui, com todo respeito que eu tenho aos colegas, a emenda da demagogia. A emenda está aqui. Eu não vou precisar ler o nome dos colegas deputados e deputadas, não, que já é público e notório. E a gente vê isso aqui apresentado. Agora, a pessoa que deu ideia de apresentar essa emenda, não, eu não quero atrapalhar o projeto de vocês, não. Eu só quero apresentar uma emenda. Esse projeto tinha uma previsão de ser aprovado em primeiro turno a semana passada, na quarta-feira. E a emenda criou um tumulto. A Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária foi suspensa por duas vezes, não teve quórum, porque disseram aqui, não, nós não queremos atrapalhar vocês. Uma coisa é igualzinha a história do Nióbio. Não, nós não queremos obstruir, e obstruindo. Não querendo obstruir e obstruindo. Agora, a gente vê aqui, falas. Alguém aqui, o deputado que me antecedeu essa tribuna, nós queremos unificar a luta. Unificar a luta. O deputado, doutor Jean, disse aqui que todo mundo morre. Eu quero aqui agradecer as palavras do deputado João Vitor Xavier. Se vocês não conhecem o número de letalidade dos profissionais de segurança pública em exercício da atividade, eu trago aqui, mando para os senhores e para as senhoras. É uma atividade, é no exercício da profissão. Então, não tente comparar no exercício da atividade ou em razão dela o número de mortes, porque é no mundo inteiro. É no mundo inteiro. Apresentaram a emenda, deputado Bruno Engler, para criar um cavalo de batalha. E aí vem o outro aqui e diz o seguinte, não, nós queremos reabrir uma discussão, faz audiência pública, chama os sindicatos, chama a categoria, vai para a rua, vai lá para a porta da cidade administrativa, faz discussão, é assim, como a segurança fez. Como a segurança fez. Foi lá, fez manifestação, foi para a porta da cidade administrativa? Não, não. O que, que eles fizeram? Nós queremos abrir discussão? É no projeto da segurança. Porque aqui... não é discussão. Essa emenda não chegará a lugar nenhum desejado. Estão mentindo. É mais uma demagogia. Eu ouvi aqui um deputado do PT falar assim, que inclusive o governo não cumpriu o piso. Que piso? O piso da emenda enganadora que eu falei desta tribuna? Que Rogério Correia e Companhia Limitada votou e... todo mundo aqui votou, deputados aqui estavam, debaixo de vaia, deputado Tito Torres, debaixo de vaia, todo mundo votando favorável, deputado Dalmo, deputado Gil Pereira. Nós votamos aqui a emenda constitucional 97, e este deputado disse e repetiu várias vezes, olha, a emenda constitucional 97, que está sendo aprovada aqui, ela é inconstitucional e ela é legal. Ela não pode obrigar o governo a pagar o piso. Sabe por quê? Pergunta se o governo do PT pagou o piso.
Não pagou. Não pagou. Mas enganou. O bom, o triste, deputada Laura, o mais triste é o seguinte: os sindicalistas vêm e fazem o papel e engana igualzinho os deputados do PT, porque são petistas. São petistas. O triste é ver os trabalhadores de educação em sala de aula. Esses aí é que estão sendo enganados. Só que agora, não é só pela bancada que apresentou, não. É pelos próprios deputados que manifestaram voto. Não, eu vou votar, porque se eu não votar, deputado Noraldino, eles vão me cobrar lá na base. Eles põem o sim de útil para me cobrar lá na base. Eles põem para nos atacar lá. Olha, é assim que eles fazem. É assim que eles fazem. Agora, presidente, meu tempo, por favor. Solicito às galerias, mais uma vez, a garantia do direito de fala do deputado. Presidente, bom, como agora fizeram silêncio, eu dou continuidade. E todas as vezes que eu for interrompido, presidente, eu vou pedir a Vossa Excelência que faça valer o nosso regimento. Dando continuidade, presidente, fomos atacados covardemente lá em Ouro Preto. E depois, esse mesmo partido assina a PEC aqui, a PEC do advérbio, assinamos, vota na comissão, votamos favorável. Que PEC é essa? A PEC dos 5% dos quinquênios dos trabalhadores de educação. Votamos, aprovamos os dois reajustes que totalizaram 46,75, 17,93 acima da inflação medida pelo IPCA, que foi de 28,82 no período. Tudo isso nós votamos favorável. Quando chegou a PEC do piso, deputado Cleitinho, uma coisa é legal, outra coisa é justo. Mas o mais legal é não enganar as pessoas. O mais justo é você falar assim: eu estou defendendo algo, deputado Bexi, como a emenda que Vossa Excelência apresentou. Isso sim é uma emenda legal, legítima, moral e que atende a todos. E que eu defendo a emenda de Vossa Excelência. E se não for prosperar, estou com Vossa Excelência no requerimento. Ontem mesmo, eu, deputado Bruno Engler, deputada delegada Sheila, deputado Eli Grilo, deputado Coronel Sandro, apresentamos um requerimento da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, pedindo ao governador do estado que encaminhe a esta casa um projeto de lei prevendo a recomposição das perdas inflacionárias dos trabalhadores de educação e que envie essa casa o projeto de lei. O requerimento foi aprovado, está assinado por nós. Nós pedimos, por quê? Esse é um dos mecanismos. Quer fazer a greve, a manifestação? Legítimo, nós apoiamos. Quer fazer audiência pública aqui na Assembleia? Conta comigo, eu ajudo a aprovar o requerimento também, sem problema nenhum. Agora, o que fizeram? Vocês não serão enganados, pelo menos comigo aqui, com o deputado Bruno Engler, com o delegado Grilo, com o coronel Sandro e a Sheila, vocês não serão enganados. O que fizeram com o projeto de educação foi obstrução. Foi obstrução. O que nós repetimos ontem na comissão, eu repito hoje. O deputado João Magalhães teve uma fala muito interessante, a deputada Celisa Viola.
além da inconstitucionalidade, deputada Cereza Viola, que é, assim, flagrante, a emenda, ela não tem, ela tem o vício da iniciativa e ela não tem o chamado impacto financeiro. Viu, deputado aqui, Virgílio, tentar fazer aqui um somebody love, mas somebody love não resolve. Somebody love, nesse caso, não resolve. Eu vou dizer o que eu disse ontem lá na comissão, com respeito e com muita educação aos trabalhadores da educação, da saúde e aos demais que estão sendo encampados pela emenda. Os senhores e as senhoras estão sendo enganados novamente. Os senhores e as senhoras estão sendo enganados. E eu vou fazer questão, deputado Bechir, depois que o projeto for vetado, se a Assembleia derrubar o veto, porque tudo caminha para isso, caminha para ser aprovada aqui a emenda demagógica, caminha para o governo vetar e caminha para a Assembleia derrubar o veto. Se isso acontecer, o governador vai ao judiciário e a emenda não terá eficácia. Aí, o que, que eu vou fazer, deputado Betão? E aí o senhor guarda na memória do senhor. Hoje é dia 19 de fevereiro. Hoje, 19 de fevereiro, nós estamos aqui na tribuna. Aí o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa emenda, publicar e divulgar para todo o estado ver. Olha aqui, olha, quem prometeu a emenda enganadora está aqui. E eu farei, independente de quem assinou a emenda. Eu farei questão. Por quê? Ontem mesmo, alguém disse numa entrevista, o deputado tem bola de cristal? Não. O deputado não tem bola de cristal, não. O deputado foi para o curso de direito, fez exame da Ordem dos Advogados do Brasil, gosta muito de direito constitucional, procura estudar um pouquinho, e tem aqui na casa consultores, mestres e doutores, tanto na CCJ como na fiscalização, que pode afirmar para todos nós, deputado, vício se ativa, é ilegal, é inconstitucional e vá dar com os burros na água, como é o ditado popular lá nos rincões de Minas. Essa emenda vai dar com os burros na água. E eu faço questão de voltar à tribuna e falar, olha, aqueles que enganaram as outras demais carreiras de servidores públicos, agora bate na porta deles, que vocês foram enganados. Enganados por quem apresentou a emenda e enganados por quem votou a emenda. Porque sabia que estava votando algo inconstitucional. Concedo a parte ao ilustre colega deputado Bruno Engler. Obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Antes de mais nada, quero aqui cumprimentar os servidores de segurança pública que nos acompanham e cumprimentar também todos que nos acompanham, seja pela TV Assembleia, servidores de todas as categorias. E eu faço questão de trazer aqui, deputado Sargento Rodrigues, um exemplar da Constituição do nosso Estado. Todo deputado, quando toma posse, ganha, semelhante a esse exemplar, um exemplar da Constituição do Estado e um exemplar da Constituição Federal. Convém a leitura. E eu faço questão de ler aqui da Constituição do Estado. Artigo 68 da Constituição do Estado. Não será admitido aumento da despesa prevista nos projetos de iniciativa do governador do Estado, ressalvada a comprovação da existência de receita e o disposto no artigo 160, inciso 3º. Qual que é? Senhor presidente, não tem a menor condição de ler a Constituição do Estado sobre... Solicito as galerias. Solicito silêncio à galeria para darmos continuidade à reunião. Artigo 160, inciso 3º. Os projetos de lei relativos ao plano plurianual, às diretrizes orçamentárias, ao orçamento anual e a crédito adicional serão apreciados pela Assembleia Legislativa, observado o seguinte, inciso 3º. As emendas ao projeto de lei do orçamento anual ou a projeto que a modifique somente podem ser aprovadas caso sejam compatíveis com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias, indiquem os recursos necessários admitidos apenas os provenientes de anulação de despesa, excluídas as que incidam sobre dotação para pessoal e encargos. Não tem como esta emenda ser apresentada
por iniciativa parlamentar. Essa emenda é uma emenda inconstitucional e a Constituição, ela é taxativa. Não fui eu que escrevi a Constituição. Não foi o deputado Sargento Rodrigues que escreveu a Constituição. Aliás, quando essa Constituição foi promulgada, eu nem era nascido. A Constituição é mais velha do que este deputado. Só que, infelizmente, vem aqui um partido de esquerda que quer enganar os servidores, os trabalhadores, com uma emenda inconstitucional, que, se for aprovada nessa casa, vai ser vetada pelo governador, e se essa casa derrubar o veto, vai ser derrubada na justiça. O que nós observamos aqui claramente são dois projetos paralelos. Um é o projeto do governador, que foi construído através de um ano de negociação junto ao governo federal, vindo de quem tem a competência para encaminhar esse tipo de projeto, que é o chefe do Poder Executivo e que tem constitucionalidade, legalidade e juridicidade, que é o reajuste dos servidores de segurança pública pelo qual nós estamos batalhando. O outro é uma emenda demagógica, mentirosa, de um partido que se sustenta em mentiras para enganar os servidores e que não tem efeito absolutamente nenhum, que é juridicamente nula, independente de ser aprovada nessa casa. Aqui nós observamos um jeito certo de se fazer política, buscando pelas vias legais e constitucionais a recomposição da segurança pública, e o jeito demagogo, mentiroso, enganador de buscar uma emenda populista e oportunista. E aí, dizem aqui que isso não tem nada a ver com o projeto da segurança pública, que essa emenda se dá somente porque o governo se recusou a receber outras categorias. Ora, o governo mandou diversos projetos para essa casa. Por que que a esquerda não obstruiu o jeton dos secretários? Por que que não sangrou os secretários de governo? Por que que a esquerda não obstruiu o aumento de imposto, não? A esquerda quer colocar um cavalo de batalha, Vossa Excelência foi muito feliz com essa expressão, dentro do reajuste da segurança pública. E eu faço questão de ler a faixa que está ali, ó. Cadê do governador? Deputado, a crise acabou. O reajuste da segurança nos provou. Isso é, essa emenda é, servidores, para colocar a emenda dos senhores como injusta, para colocar em xeque a recomposição salarial dos servidores de segurança pública como se ela não tivesse legitimidade. É uma tentativa de vilanizar o servidor da segurança pública como se a culpa fosse dele, do governo receber outras categorias. Então, se a oposição quer pressionar o governo, pressione o governo, mas não venha fazer palhaçada no reajuste da segurança pública. Reajuste não, na recomposição da segurança pública. E eu reafirmo aqui o que outros deputados afirmaram. Se o governador, que é a pessoa competente para isso, mandar recomposição salarial da educação, da saúde ou de qualquer categoria, eu vou votar com muito prazer. Mas eu não vou votar essa emenda mentirosa para enganar os servidores. E eu espero que quando essa emenda cair, esses mesmos servidores de CUT, Sindiut, sindicato e pelegada tenham a hombridade de cobrar dos deputados, de dizer: vocês nos enganaram, porque essa emenda é mentirosa. E todos aqui sabem, porque todos os deputados têm a obrigação de conhecer a Constituição e conhecer a lei. Eu vou aprovar aqui o projeto do governador, que vem com a devida iniciativa. Eu não vou aprovar demagogia nem emenda mentirosa, porque eu não fui eleito para ficar enganando as pessoas. Muito obrigado. Permite uma parte, presidente? Permito. Deputado Sargento Rodrigues, nobres pares. Deputado Sargento Rodrigues, Vossa Excelência, como um profissional do direito, e aqui... Espera aí, eu peço o senhor presidente. Presidente. Senhor, companheiros da galeria, deixa eu tentar explicar o que está acontecendo. Um momentinho, por favor. Nós temos que garantir a palavra do deputado que está na tribuna. Agora eu gostaria de explicar para os senhores e para as senhoras. Nós temos só até as 14 horas aqui, porque senão nós temos que encerrar essa sessão. Encerrando essa sessão, não vota nada, só vai votar às 18 horas.
Então, eu gostaria de colaborar, a colaboração de todos, para que o deputado Sargento Rodrigues, que ainda tem 37 minutos, possa completar o seu pronunciamento e a gente dê sequência à votação. Gostaria da colaboração das galerias. Muito obrigado. Com a palavra, o deputado Sargento Rodrigues. Muito obrigado, deputado. Deputado Sargento Rodrigues, Vossa Excelência, como profissional do direito, nós temos aqui vários profissionais do direito dentro dessa casa e aqui acompanhando o pronunciamento e os andamentos da Assembleia. Eu queria fazer uma pergunta a todos vocês. Ontem eu apresentei a emenda dentro da comissão. Volto a lembrar o seguinte, a emenda que eu apresentei, eu coloquei o seguinte: solicito que dentro do prazo de 6 meses o governo cumpra a decisão judicial homologada, decisão judicial homologada, acordada em juízo com os funcionários do SISEMA. Bem, a emenda foi derrotada. Eu queria perguntar o seguinte, pode haver até divergência se a emenda, se tem legalidade, se não tem, é uma decisão judicial homologada, decisão não se discute, cumpre-se. Foi derrubada a emenda. Ela não está sendo lida aqui para ser apreciada. Qual emenda que tem a chance de prosperar? Uma decisão, a emenda do cumprimento da decisão judicial homologada ou uma emenda que não tem impacto orçamentário e que é, que todos nós conhecemos, incondicional? Sargento Rodrigues, eu quero trazer essa reflexão. Por quê? Porque se, meus caros deputados, preste atenção, se os servidores públicos entendessem que essa emenda, se aprovada, pudesse sequer ter a possibilidade de ser cumprida, meus amigos, essas galerias aqui estavam abarrotadas, não só essas galerias aqui, lá fora também. Eu estou falando porque eu conversei com vários servidores, inclusive servidores do SISEMA. Eles, sabe qual é a fala deles? Grande parte deles, gente, a gente sabe que isso aqui não tem condições de prosperar. É uma emenda que não tem condições de prosperar. O caminho correto é a gente fazer como nós estamos fazendo. Amanhã tem uma audiência pública na Comissão de Meio Ambiente, da qual eu sou presidente, que nós vamos discutir o cumprimento do plano de carreiras dos servidores do SISEMA, decisão, cumprimento da decisão judicial homologada. Deputado Sargento Rodrigues, Vossa Excelência acha que qualquer deputado aqui iria votar contra uma possibilidade de recomposição salarial, uma possibilidade legítima de recomposição salarial de qualquer servidor? Lógico que não. Agora, eu tenho que parabenizar a mobilização justa de todos os servidores da segurança pública, que juntamente com os parlamentares fizeram sabiamente o dever de casa, que é a articulação junto com o governo, é o diálogo, são audiências públicas, são mobilizações para conseguir chegar até onde chegou. E aí, esse projeto, deputado Sargento Rodrigues, esse projeto, aí sim, se não houver o cumprimento, aí sim, Vossa Excelência, os servidores, o sindicato, tem como acionar judicialmente e com toda certeza as decisões, a decisão judicial vai ser baseada em uma lei que cumpriu todos os rituais jurídicos e constitucionais previstos. Só tem uma possibilidade, deputado Sargento Rodrigues, de não ter cumprimento da lei, se o governo não tiver recurso nenhum. Só tem essa possibilidade. Mesmo assim, hoje, a segurança pública, após o cumprimento da lei, vai estar respaldada. Então, eu quero parabenizar a todos vocês por essas intervenções. E falar que eu estou disposto, assim como Vossa Excelência falou, assim como os demais deputados falou, de estar reivindicando. Mas eu quero chamar para reflexão dos deputados, deputado Sargento Rodrigues, e eu quero chamar todos os deputados que estão aqui. Vocês têm dúvida
que se os servidores públicos, olha quantos servidores nós estamos tratando, servidores públicos estaduais, tivesse a mínima possibilidade, enxergasse a mínima possibilidade de que com a aprovação dessa emenda, a que a aprovação dessa emenda refletisse numa aplicação, numa possível aplicação na remuneração dos servidores, isso aqui não estava abarrotado, não estaria todos os movimentos, não só os movimentos sindicais, mas a adesão de todos os servidores públicos, se eles enxergassem que tinha condições financeiras e tem argumento jurídico, respaldo jurídico, é porque não tem. Então, eu quero dizer a Vossa Excelência, eu vou votar com tranquilidade. Obrigado. Com tranquilidade da minha posição, e estou junto para defender aqui o posicionamento de todos os servidores, mas defender da forma legal. Eu não vou participar de iludir ninguém. Obrigado. A parte. Eu deputado. Queria apenas aproveitar só um minuto, se fosse possível, para dizer ao deputado. Ah, você está na frente. Mas é só um minutinho. Perfeitamente, doutor. Ao deputado Noraldino, que isso teve um acordo de líderes e que ninguém aqui, entende? Você está apaixonado pela sua emenda. E paixão tem vício e tem absolutismo. A gente tem que discutir, porque você está menosprezando quem tem opinião diferente. Tem que aprender a viver em democracia. Só isso. Muito obrigado. Obrigado. Deputado Duarte Bechir. Ok. Deputado Sargento Rodrigues, senhor presidente, público aqui presente, nós estamos aí diante de uma situação que as nossas atitudes aqui hoje, elas vão repercutir em todo o Estado aquilo que muitos esperam. É sabido que o projeto que o governador mandou para cá contempla tão somente a força de segurança. Esse é o projeto original. Neste momento. Esse é o projeto. Eu tentei apresentar uma emenda, e com qual objetivo eu tentei apresentar a emenda? O Supremo decidiu, é uma decisão do Supremo, qualquer pessoa pode buscar informação, a revisão anual dos vencimentos não é obrigatória pelo governo. Ele não tem a obrigação de fazê-la, mas ele tem a obrigação de justificar por que não está fazendo. Isso o governador tem a obrigação. É uma decisão do Supremo. Deputado Virgílio, e qual emenda eu apresentei aqui hoje que o conjunto dos líderes não aceitaram? A emenda que eu apresentei é a seguinte. O Poder Executivo, o governador, deverá encaminhar ao Poder Legislativo no prazo de até 60 dias contados da data da entrada em vigor dessa lei, estudos técnicos que contenham a previsão orçamentária financeira de concessão da revisão geral anual para as demais categorias que não estão incluídas nessa proposta. Ele deveria mandar para cá, por que ele não está dando, se ele não tem condição? Essa é a emenda, mas infelizmente o Colégio de Líderes diz que a emenda está fora do âmbito do projeto, deputado André Quintão. Foi a decisão dos líderes. Então, vejam bem, os senhores e as senhoras, o que, que nós vamos fazer aqui hoje? Vamos aprovar o projeto do governo, que veio para essa casa, e devemos aprovar a emenda da deputada Beatriz Cerqueira. É. Devemos aprovar a emenda também e o projeto da polícia. Agora, eu queria deixar claro aqui hoje, qual é a posição do deputado Duarte Bechir. Veja bem, quando a PEC da educação foi aqui aprovada, o meu nome está aqui como autor. Quem aprovou a PEC? Que garante o piso? Deputado Duarte Bechir foi, inclusive, signatário. Quem votou favorável? Votei favorável. Ela foi cumprida? Até hoje, não. Não foi cumprida a PEC. Então, eu acho, deputada Beatriz, que nós deveríamos iniciar nessa casa uma luta em favor do cumprimento do piso, para que isso ocorra e dentro daquilo que está ocorrendo hoje com a segurança, e o governador se torne responsável por cumprir uma proposta da Constituição. Mas acho que, deputado Sargento Rodrigues, mesmo aprovando essa emenda, nós não estamos garantindo a educação, que ela também vai receber o aumento proposto pela segurança. Vou votar favorável, porque
A minha emenda que pedia ao esclarecimento não pôde ser aprovada. Diante dessa circunstância, não me resta outra manifestação, presidente, do que acompanhar a emenda da deputada Beatriz, que é, sobretudo, uma proposta de emenda que concede também um reajuste para a educação e para as outras categorias, porque a minha emenda, que pediu ao governador a obrigação de mandar essa casa o histórico de como andam as contas do Estado, não pôde ser apresentada. Que vocês da segurança possam receber o que lhe é devido, e que a educação se cumpra uma lei que já existe de pagar o piso nacional em favor da educação. É a minha opinião, presidente. Obrigado, deputado Duarte Bechi. Eu já encerro, presidente. Só pedindo dizer o seguinte, eu queria me dirigir aos servidores da segurança pública, aos homens e mulheres da Polícia Civil, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros Militar, da Polícia Penal, dos agentes socioeducativos. Os servidores da segurança pública não são uma tropa de milícia e não é uma categoria sem vergonha, não. Podem ficar tranquilos que, se isso for repetido aqui, nós estamos aqui para dizer que isso é algo absurdo, é algo que não deveria ser dito, é algo que deveria ter mais respeito pelas instituições de Estado que vocês representam. Então, vocês não são uma categoria de merda, como foi dito aqui nesse salão ao nosso lado. E, se insistir na matéria, eu vou voltar a essa tribuna e vou dizer, há cerca de uma semana, quem estava aqui nas dependências dessa Assembleia, reunido com quem. Aí sim, nós vamos saber quem é que realmente está a serviço do crime ou não. Muito obrigado, presidente. Não há oradores. Outros. Eu estava inscrito. Eu me inscrevi. Com a palavra para discutir, deputado Virgílio Guimarães. Eu queria, senhor presidente, em bem da votação, eu vou retirar a minha inscrição de uma hora, porque outros oradores usaram muito tempo. Eu deixo para me pronunciar depois, para ajudar a votar rapidamente. Então, eu estou retirando minha inscrição de uma hora. Não há outros oradores inscritos. Encerra essa discussão. No decorrer da discussão, foi apresentada ao projeto uma emenda do deputado Duarte Bechir, que recebeu o número 3. A presidência, nos termos do parágrafo 3º do artigo 189, combinado com o inciso 2º do artigo 173 do Regimento Interno, deixa de receber a emenda número 3 por não estar acompanhada de acordo de líderes, ressaltando que os líderes entendem se tratar de matéria nova. Vem à mesa requerimento do deputado Gustavo Valadares, líder do Bloco Sul Minas Gerais, solicitando a votação destacada da emenda número 2. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 17 do artigo 232 do Regimento Interno. Em votação, o projeto, salvo emenda e destaque. Para encaminhar, presidente. Para encaminhar a votação, com a palavra, a deputada Beatriz Cerqueira. Presidente, muito rápido. Eu vou, mesmo falando, independente das manifestações, porque, na verdade, me surpreendeu bastante a tática utilizada aqui no plenário, porque, em geral, quando nós queremos votar o projeto, a gente não se inscreve para discutir, porque cada um é uma hora. A gente se inscreve para encaminhar, para dar agilidade. E foi um pouco estranha a movimentação de tantas discussões aqui no plenário. Nós queremos votar o projeto. Queremos votar o projeto, queremos votar a emenda, por isso eu não me inscrevi para a discussão, estou me inscrevendo para fazer um encaminhamento que tem no máximo 10 minutos. Eu quero cumprimentar os trabalhadores em educação presentes aqui nessa galeria, os trabalhadores da segurança pública, FUNED, Escola de Saúde Pública, Secretaria de Estado da Saúde, PSENG, IMA, DR, Cultura e demais funcionários públicos do Estado que estão aqui presentes. Eu acho que o debate ele foi muito bem feito e eu quero me ater aos avanços que nós conquistamos, explicando aos meus colegas parlamentares e a todos que nos assistem como nós construímos a emenda. A primeira questão é que esta emenda não altera absolutamente nada do projeto discutido, construído e negociado com os trabalhadores da segurança pública. Este é um primeiro ponto. O segundo ponto, a emenda foi construída de modo que o governador
tenha condições de, independente de qual é a categoria, aliás, dialogar com cada carreira do Poder Executivo. Se ele avaliar que somente a segurança pública nesse momento, se ele avaliar a educação, se ele avaliar o IPSENG, ele terá condições de cada carreira fazer esta avaliação. Por isso, o deputado André Quintão usou o termo fatiada, segmentada, exatamente para possibilitar este processo para cada carreira. Terceiro, o percentual que está aqui foi fornecido pela CEPLAG. Nós não inventamos a roda. O que nós não fizemos foi prever inflação futura. Nós pegamos o estudo da CEPLAG, que já apurava o IPCA de 2015 a 2019, e utilizamos esta perda inflacionária para as carreiras que não tiveram nenhuma recomposição. Destaco duas questões. A primeira, das nossas universidades, o UEMG e o Unimontes, que têm questões específicas, que têm acordo homologado judicialmente e que, portanto, a gente traz para o projeto, para a emenda, traz para uma emenda aquilo que já tinha sido homologado para que nós possamos conquistar o seu cumprimento. E, no caso da educação, nós segmentamos com os reajustes que faltam do piso salarial profissional nacional, indo até 2022. Essa emenda, também trouxemos os trabalhadores do IPSM e as diretoras do Colégio Militar, que estavam excluídas da proposta original do governo. Então, foi assim que nós buscamos construir, de modo que as carreiras tenham condições de continuar a sua luta, que essa emenda não seria necessária se o governador Romeu Zema tivesse tido a iniciativa e a liderança do diálogo com todas as carreiras. Não é possível crer que daqui a pouco comecem a chegar propostas e projetos de recomposição de outras categorias, porque foi dessa tribuna que o governador disse qual era a sua prioridade para 2020. Todos nós, deputados e deputadas, escutamos. Ele disse: reforma da Previdência, regime de recuperação fiscal e desestatização. São esses os projetos que virão a essa casa. Se nós rejeitarmos a emenda, nós tiraremos do funcionalismo público a possibilidade, inclusive, de estabelecer o diálogo com o governo. Nós não estamos aqui propondo aumento de salário para nenhuma carreira, nós não estamos aqui desrespeitando nenhuma negociação feita, mas o governador, que tinha a prerrogativa de fazer essa negociação, o governador não o fez. Se nós formos entrar no debate técnico, no debate técnico não tem previsão orçamentária para ninguém. No debate técnico não tem previsão orçamentária para ninguém para 2020. Comparando 2019 com 2020, os percentuais que aumentaram no orçamento não comportam reajustes para nenhuma categoria profissional, e nós sabemos disso porque nós votamos o orçamento. Então, o debate é o debate na política e da nossa responsabilidade enquanto parlamentares de não fecharmos as portas a todas essas carreiras que viram na Assembleia Legislativa a possibilidade, através da votação desta emenda, de abrir um processo importante para a recomposição das suas perdas salariais. Se o governador vai vetar tudo, vai sancionar parte, se o governador vai judicializar, isso será parte do processo político do debate entre as carreiras, entre as entidades sindicais, inclusive com a mediação que nós possamos fazer. O que não é possível é a gente ignorar 70% do funcionalismo, como o governador Zema ignorou até o presente momento. Por isso, eu estou encaminhando, presidente, favorável ao projeto, favorável à emenda 2 que nós apresentamos. E, para finalizar, queria dizer que é uma emenda de vários partidos, tem o nosso bloco, tem deputados que não são do nosso bloco que assinaram, tem deputados que gostariam de ter assinado, mas em decorrência do tempo para a votação hoje, não assinaram. Então, é um processo que nós buscamos cumprir com a amplitude necessária, e eu peço o apoio e encaminhamento para que nós possamos votar favoravelmente. Trazer aos 48 minutos do segundo tempo uma suposta comissão formada que exclui
Os professores que são parlamentares só demonstra que o governo fez uma artimanha para evitar o debate aqui hoje da votação da nossa emenda. Ele teve todo o tempo do mundo para chamar a negociação. Na hora da votação em segundo turno é que ele traz uma suposta comissão que não tem a participação dos professores e professoras que compõem aqui o nosso parlamento. Então, eu, professor Cleiton, professor Betão, que para ficar na comissão de educação, que estranho foi ter uma comissão que não tem a nossa presença ou a nossa participação. Então, ela foi trazida aqui na tentativa de desmobilizar e tirar os votos necessários para a sua aprovação. Então, presidente, são essas considerações para que nós possamos fazer a votação do projeto e da emenda, considerando que a gente não está iludindo ninguém. Todos sabem que não é uma ilusão, mas é uma disputa política importante em nome do funcionalismo público estadual. Obrigada, presidente. Para encaminhar. Com a palavra, para encaminhar, deputado Sávio Souza Cruz. Senhor presidente, deputadas, deputados, nós estamos chegando no final dessa sessão. E os longos debates aqui havidos, eles todos podem ser resumidos em dois aspectos. Um, a legalidade e a constitucionalidade, tanto do projeto original, sobre o qual há questionamentos, quanto das emendas que foram apresentadas, sobre as quais também pesam questionamentos. Como essa matéria ela fica melhor localizada na discussão na Comissão de Constituição e Justiça, e eu acho que, em algum momento, nós teremos que rever o nosso rito para que, inclusive, as emendas finais apresentadas no processo de tramitação retornem à comissão para essa apreciação, eu quero me ater ao segundo aspecto que foi objeto de os mais acalorados debates aqui. Teria ou não o Estado a capacidade de fazer frente às demandas que a gente viu surgirem aqui na Assembleia durante essa tramitação? E eu tive a oportunidade de mencionar ontem, reitero hoje, senhor presidente, que boa parte dessa discussão ela se dá em função de uma sinalização oscilante, uma sinalização enfraquecida, uma sinalização que eu cheguei a chamar de esquizofrênica. Um governo que anuncia desligar elevadores para ajudar a pagar as contas, que fala que cortou cafezinho, que fala que não ia, essa parte ele já usou o manto saneador laranja, não ia andar de avião, passou o manto, virou certo, não ia ter jeton, passou o manto. E a gente fica na dúvida se o manto também teve o condão de refundar o nosso tesouro. Porque, ao mesmo tempo que corta café, manda um projeto com impacto de 5,5 bilhões. O que a casa não pode levar em consideração é que haja dificuldade só para um lado e não haja para outros. Então, nós votaremos com mérito. E aqui? Aqui só, em nome do Bloco Minas Tem História, eu quero encaminhar tanto o projeto original, encaminhar favoravelmente no reconhecimento da importância da categoria da segurança, e também encaminhar favoravelmente a emenda 2, que foi construída coletivamente aqui na Casa, capitaneada pela deputada Beatriz Cerqueira, que atende às demais categorias, categorias que eu tenho o maior respeito, com as quais eu convivi tão proximamente, como o pessoal da saúde, o pessoal do meio ambiente, o pessoal da ciência e tecnologia, categoria que pertenço, e registrando que não há, pelo menos da parte do Bloco Minas Tem História, nenhuma intenção de iludir quem quer que seja. Nós todos sabemos que essa emenda não garante o pagamento, mas ela garante a possibilidade de o governo pagar. Garante a possibilidade de o governo analisar, item a item, caso a caso, categoria com categoria, e dar os instrumentos legais para que ele faça uma política de pessoal um pouco menos exclusiva, um pouco menos excludente, um pouco mais justa, um pouco mais generalista e universal no atendimento daquilo que for possível da emenda que foi apresentada pelo Bloco. O Bloco Minas Tem História, assim, encaminha favoravelmente ao projeto original e favoravelmente à emenda que tenta corrigir
o esquecimento do governo do Estado. Muito obrigado. Em votação, projeto, salvo emenda e destaque. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação em segundo turno, o projeto de lei número 1451 de 2020, salvo emendas e destaque, esse projeto estabelece o reajuste escalonado de 41,7% das forças de segurança pública do Estado, né, a ser dividido entre os anos de 2020, 2021 e 2022. Segunda chamada, em votação. Neste momento, os deputados votam o texto base, o projeto não salvo emendas e destaques. Estão essas emendas, inclusive a emenda 2, que vai ser votada de forma destacada, a pedido do deputado Gustavo Valadares, vai ser votado posteriormente. Primeiro, eles votam o texto base, que prevê esse aumento escalonado para os servidores da segurança de 41,7%. Votaram sim, 63 senhoras Presidente. E senhores deputados. Presidente. Registre o voto sim, deputado Inácio Franco, deputado Gustavo Santana, deputado Carlos Henrique. Portanto, com 66 votos e votaram não, 2 senhores deputados, está aprovado o projeto, salvo emenda e destaque. Em votação, a emenda número 1, comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria a votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação em segundo turno, a emenda número 1 ao projeto de lei 1451 de 2020. Essa emenda foi apresentada pelo próprio governador para estender o mesmo benefício às carreiras administrativas da Secretaria de Justiça e Segurança Pública. Essa foi a primeira alteração feita a esse projeto, enviada, como o Marco Antônio disse, pelo próprio governador em plenário, para que essas categorias administrativas também das secretarias da área de segurança fossem incluídas no projeto. A segunda emenda, a próxima, que será votada de forma destacada, que foi um pedido do deputado Gustavo Valadares. Votaram sim, 63 senhoras e senhores deputados, o voto sim do deputado Gustavo Santana e do deputado Luiz Humberto. Deputado. Votaram não, 2 senhoras voto e senhores sim. Deputados. Presidente. Voto sim, deputado Inácio Franco. Portanto, está aprovada a emenda número 1. Em votação, a emenda número 2, destacada, comparecer pela aprovação. Para encaminhar. Para encaminhar, com a palavra, deputado Gustavo Valadares. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, eu tentarei ser breve, menos do que até gastarei, acho que menos do que os 5 minutos, mas vim aqui para chamar a atenção das senhoras e dos senhores, porque está agora em nossas mãos 2 caminhos. Eu não vou entrar aqui no mérito se há justiça na ausência de isonomia tão pleiteada pelo setor da educação e pelos demais setores de servidores públicos do Estado, ou se é justa a reivindicação dos servidores da segurança pública. O que está em jogo aqui agora é a viabilidade do Estado. O Estado, há um ano atrás, começou a negociar com uma dessas categorias que aqui está, foi a categoria da segurança pública. Categoria que ficou durante os anos de 15 a 19 sem receber nenhuma recomposição salarial. Esta negociação
se iniciou, então, no primeiro semestre do ano passado. E o governo havia, naquela época, assumido um compromisso de, no início de 20, encaminhar um projeto com esta recomposição à casa. E assim o fez. O governo nunca fechou as suas portas para as demais categorias, para as demais entidades. O secretário de Planejamento do Estado tem as portas do seu gabinete, obviamente, respeitando os horários e os seus agendamentos, abertas, escancarada para todas as demais categorias do Estado. Tem falado de forma muito franca e clara a atual situação do Estado. Se o deputado Sávio Souza Cruz coloca aqui que sente que o governo é um governo incoerente, porque corta no cafezinho, corta na água, corta no avião, corta no carro, corta no palácio, são estes cortes que possibilitaram e estão dando a segurança, volto aqui a confirmar e assegurar aos servidores da segurança pública que o salário que agora foi recomposto será pago, o compromisso será honrado, fruto destas economias deste governo. Agora, esta emenda, ora apresentada por uma deputada a quem eu respeito muito, pelo trabalho que vem desempenhando, pela luta de classe que sempre desempenhou, mesmo antes de se tornar deputada, pela legitimidade que tem, por falar pelo menos por uma grande parcela desses servidores, que são os grandes, os, acredito, aqueles que precisam realmente de uma maior valorização, que são os servidores da educação, esta emenda, não, neste momento, não resolverá absolutamente nada. Mais uma vez, discordando o deputado Sávio Souza Cruz, que disse aqui que esta emenda garante a possibilidade do governo pagar, sabe por que ela não garante? Porque esta emenda traz, por alto, um impacto nos próximos 3 anos apenas, só nos próximos 3, de 20 bilhões de reais. 20 bilhões de reais. Esta é a emenda que ora estamos discutindo e que daqui a pouco nós vamos votar. Uma emenda que várias vezes já dissemos aqui, vários deputados já falaram, é claramente inconstitucional. Basta olharem o artigo 68, inciso 1º da nossa Constituição. Ou o artigo 63, inciso 1º da Constituição Federal. Então temos aí 2 argumentos para tentar convencê-los a não aprovar agora esta emenda. O que não inviabilizará a continuação ou a continuidade das conversas do governo para com as demais categorias, incluindo-se aí o Sindiut, que está ali, eu vi ela ali, que a Denise está ali, representada pela sua coordenadora, quem eu também respeito muito, que é a Denise. O que eu estou trazendo aqui, e é o apelo que faço para terminar o meu encaminhamento, é um encaminhamento contrário por não haver a menor, deputado Sávio Souza Cruz, a menor possibilidade de cumprimento de uma emenda que traz um impacto apenas para os próximos 3 anos de 20 bilhões de reais. O deputado Sávio Souza Cruz, para terminar, presidente, o deputado Sávio Souza Cruz, que foi secretário de Planejamento governos atrás e que participou do último governo, deveria saber disso. Quando um impacto é de 20 bi para 3 anos, Virgílio, não há a menor possibilidade de cumprimento. A menor. E que fique claro, o governo não tem o compromisso de sanção desta emenda. Nós voltaremos aqui, se ela for aprovada, dentro em breve, para discutirmos o seu veto, os seus impactos e tudo mais que eu estou falando aqui em cima. Então, por esta razão, senhoras e senhores, eu encaminho a rejeição da emenda ora apresentada pela nobre deputada Beatriz Cerqueira. Com a palavra para encaminhar favoravelmente a emenda, deputado Ulisses Gomes. Só para explicação, pessoal, fui citado algumas vezes, senhor presidente. Só para explicação, eu fui citado. Eu só vejo, senhor presidente. Deputado, nós estamos na fase do encaminhamento de votação. Tem direito à fala
um favoravelmente, outro... Eu pediria ao deputado Ulisses e cederia não um, cabe, um minuto não cabe do encaminhamento parte. Não dele. Cabe a parte... Do encaminhamento, a... Ele cederia parte do encaminhamento, um minuto, não, dos cinco dele. Não cabe a parte, deputado, se não, Vossa não é Excelência parte, fizeram... Você divide o tempo de encaminhamento. Se Vossa Excelência fizeram a questão... Questão de ordem. Citando... Só uma questão de ordem. É só para dizer rapidamente, só tem duas formas da gente fazer a discussão, ou com seriedade ou sem seriedade. Se a gente diz que o que viabilizou esse reajuste foi a corte do cafezinho, eu sugeriria cortar o palito para pagar o resto. Agora, se a gente vai fazer uma discussão séria, nós precisamos, de fato, de ter uma sinalização objetiva sobre a real situação do Estado. Porque não é possível que a gente continue tendo uma sinalização tão tremulante, tão ambígua, tão esquizofrênica. O governo que diz que tem, que pode dar 5 bilhões, mas tem que cortar cafezinho. Tem dificuldade de pagar uma categoria, mas não tem de pagar outra. É por isso que a gente insiste e encaminha, aproveito para encaminhar no bloco Minas tem História, favoravelmente, porque a emenda não é uma emenda genérica, são vários itens, e o governador teria a possibilidade de analisar quais daqueles que ele pretende ou não vetar e fazer uma política de pessoal um pouco mais correta do que está sendo proposto. Aproveito para sugerir que a gente possa, de novo, recriar a Secretaria de Recursos Humanos e Administração, porque desde que ela foi extinta, ainda nos idos de 2003, que o Minas Gerais não tem mais uma análise de carreiras, não tem uma pasta que esteja canalizada para fazer o ajuste das carreiras, o equacionamento entre carreiras diferentes, e Minas perdeu esse instrumento tão importante que poderia ser retomado. Agradeço, presidente, agradeço, deputado Ulisses. Com a palavra, deputado Ulisses Gomes, que vai falar favoravelmente à aprovação da emenda. Depois, tem direito à fala o relator, se solicitar, e, em seguida, passaremos à votação da emenda. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, de forma muito rápida, senhor presidente, apenas e obviamente defender aqui essa iniciativa coletiva, uma iniciativa justa, uma iniciativa que não tem nada daquilo que foi falado, de irresponsabilidade ou de demagogia. Tem um compromisso muito sério, são 22 artigos bem elaborados para atender a todas as categorias dos servidores públicos do Estado de Minas Gerais. Quero aqui parabenizar, primeiramente, os servidores da segurança pública, que de forma justa se articularam e conquistaram aqui um benefício através da sua luta, do seu trabalho, né, e teve, desde o início, não só o apoio, mas a participação direta da nossa bancada, do nosso bloco, que mesmo, em algum momento, alguma narrativa tentando desconstruir isso, no dia a dia, tudo foi se desfacelando adiante dessa narrativa, como na prática aconteceu. Todo o apoio do nosso bloco, sem nenhum movimento de obstrução. Muito pelo contrário, de apoio. Hoje mesmo foi um grande exemplo. Quantos da nossa bancada poderiam aqui ter discutido longamente e não fizeram? Quantos poderiam? Deixamos para fazer no encaminhamento. Então, outros assuntos assim foi também. Então, nós temos muita consciência da nossa coerência, da nossa responsabilidade e do nosso compromisso público com Minas Gerais. Então, aos servidores e servidoras, esta emenda, assinada por cerca de 20 deputados, deputada Ana Paula Siqueira, deputada Andréia de Jesus, deputada André Quintão, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Betão, deputado Celinho, deputado Cristiano Silveira, deputado Dr. Jean, deputado Elismar Prado, deputado Gustavo Santana, deputada Leninha, deputado Léo Portela, deputada Marília Campos, deputado Marquinho Lemos, deputado Ulisses Gomes, deputado Virgílio Guimarães, deputado Fernando Pacheco, deputado Cleitinho, deputado Oswaldo Lopes, a todos estes, meu respeito, a satisfação de compartilhar com cada um dos senhores e senhoras essa iniciativa, que não é demagógica, é concreta, é séria e é responsável. E com esse mesmo espírito de seriedade, de responsabilidade e de compromisso com as demais carreiras, é que eu compartilho, conclamo, convido e peço o apoio de cada deputado e deputada para que a gente permita aos demais servidores excluídos a partir da iniciativa do governador
que não estamos entrando aqui no mérito da situação do Estado, apesar de nos propiciar um amplo debate da real circunstância do Estado e que projeto o governador propõe diante dessa dualidade, dessa contradição entre discurso e prática. Mas, dado aquilo que o governador apresentou, a nossa proposta tem um caráter sério, responsável e de compromisso com todas as categorias que do projeto original estavam fora. Então, o nosso pedido aqui é de apoio para que, além destes que tiveram a iniciativa da emenda e estão apoiando, que os demais deputados permitam às demais categorias dos estados o direito de, se for numa negociação com o governo, de ter, a partir da lei, a referência desse benefício que está vinculado ao IPCA, dado este que o próprio governo do Estado, através do secretário de Planejamento, aqui colocou essa recomposição salarial. Então, presidente, encaminho favoravelmente com o compromisso e com a esperança que tenhamos hoje nessa casa uma construção mais do que coletiva do Parlamento, mas coletiva da União, de todos os servidores, a favor de um serviço público em Minas Gerais de qualidade, de responsabilidade e de justiça, que é garantir a todos o mesmo benefício. Conto com o apoio de Vossa Excelência. Com a palavra, deputado Eli Tarquini, como relator, para encaminhar. Eu quero aqui, em primeiro lugar, parabenizar todos os deputados, né, que votaram favoravelmente a essa emenda, que é justa para a segurança pública. Homenagear aqui o sargento Rodrigues, né, que é mais antigo na casa, ao comandante, ao coronel Sandro, e todos os seus companheiros, né, de farda, de luta. E nós entendemos que a segurança do poder depende da nossa Secretaria da Segurança Pública. E é muito importante para que os poderes tenham as suas ações conjugadas, buscando o entendimento e a harmonia. E é isso que nós queremos aqui também dizer, que a mesa diretora, na figura do nosso Agostinho Patrus, e todos os presidentes das comissões, que se resume muitas vezes também com a atuação dos presidentes de bloco, né, do líder de bloco. Tudo foi construído num entendimento, construindo pontes de entendimento entre o governo e entre o poder legislativo. Muitas vezes nós procuramos e temos dificuldade de chegar a um entendimento do ponto dialético da divergência. E nós estamos chegando de uma maneira que todos entenderam a importância da segurança pública. Então, eu, na condição de relator, recebi as emendas e coloquei a minha opinião, que é a opinião de todos os deputados aqui. Todos nós aqui trabalhamos para, vamos dizer assim, para que nós possamos ter justiça social com cada cidadão. Nós falamos muito em cidadania, nós falamos muito no direito de todos, e nós trabalhamos aqui pela socialização do direito e pela ecologia social. Isso que eu quero deixar claro. Essas duas coisas me orientam para que eu tenha uma opinião, né, da convivência das pessoas, né? Nós somos gregários por natureza e temos os mesmos direitos, o direito à vida. E aqui, sobretudo, no caso de falar sobre o servidor público, nós usamos tanto o nome isonomia, e agora nós vamos esquecer dessa isonomia para todas as categorias, como foi colocado pela nossa companheira Bia, que fez uma emenda que fala sobre a justiça social. Isso é justiça social. E esse símbolo, como símbolo também do patriotismo, né, como os grandes símbolos que nós temos no país, sobretudo a bandeira, nós pensamos, então, na justiça social, na isonomia, e não impedindo de forma nenhuma essa votação, e aprovamos também o projeto da segurança pública, e as emendas acontecem no Parlamento de acordo com a posição de cada partido, de cada bloco, e tudo foi orientado nesse sentido. Então, eu queria aqui conclamar a todos,
nesse momento importante da votação, que isso vai, essa simbologia, que, na verdade, essa emenda significa o símbolo de uma luta que vai continuar, né? Junto ao governo. Acreditamos que o governo vai estar de porta aberta para fazer negociação, sabemos que ele vai, queremos ter a certeza que ele vai pagar a segurança pública. Isso é um apelo que nós temos que fazer, porque muitas vezes a prova que vai para a gaveta não acho, porque ele fez um acordo, né? E a partir desse acordo ele vai cumprir. E convidar a todos aqui para que nós tenhamos paz aqui para trabalhar, que essas divergências sejam só nas palavras, mas que nós possamos trabalhar conjuntamente pela justiça social do povo de Minas Gerais. Obrigado. Em votação, a emenda número 2, destacada. Comparecer pela aprovação. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Em votação, em segundo turno, a emenda número 2 ao projeto de lei 1451 de 2020. Essa emenda estabelece um reajuste de 31,46%, escalonado em 3 anos para os servidores da educação, e de 28,82% para as demais categorias do funcionalismo ligadas ao Poder Executivo. No total, são 13 carreiras do Estado que devem receber este reajuste de 28,82%. Segunda chamada, em votação. Foi uma emenda proposta por 19 parlamentares, encabeçada pela deputada Beatriz Cerqueira, da Comissão de Educação, e segundo o deputado Gustavo Valadares, apresentou em plenário agora, é estimado um impacto nos próximos 3 anos de 20 bilhões de reais, segundo o parlamentar que encaminhou de forma contrária essa emenda. Já os parlamentares que encaminharam de forma favorável, eles usam desta questão da isonomia para todas as carreiras do Estado, e essas não contempladas seriam 70%, segundo eles. Votaram sim. Voto não do deputado Roberto Andrade. Gustavo Santana, sim. Gustavo Santana, sim. Votaram sim. 47 senhoras e senhores deputados. Votaram não. 19 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovada a emenda número 2 ao projeto de lei de número 1451 de 2020 do governador do Estado. Solicito aos deputados que permaneçam em plenário para a votação da redação final, para que os projetos possam ser encaminhados ao governo do Estado. Dentro de 5 minutos faremos a votação dos projetos de parecer, do parecer de redação de cada um dos projetos. A presidência interrompe os trabalhos e em seguida reabre para a votação dos projetos da redação final dos projetos. Por que não tem essa resposta para as outras categorias? Porque elas estão se sentindo preteridas. Não, né? O que vai ser a resposta para essas outras categorias? Bem, o governo não preteriu categoria nenhuma. O governo sempre deixou muito, de forma muito clara e aberta, a negociação com o setor da segurança, que é um setor, se comparado aos demais segmentos de funcionários públicos do Estado, que ficou prejudicado durante os... Nós interrompemos neste momento a coletiva da imprensa pelo deputado Gustavo Valadares para voltar ao plenário, onde os trabalhos foram reabertos. Neste momento, o deputado Fernando Pacheco está comentando sobre o projeto aprovado. Vamos ver. Em boa hora, a emenda da deputada Beatriz Cerqueira, para então aperfeiçoar o que eu achei que estava imperfeito e injusto. E seguindo no andamento das contradições que levantaram, o Estado Democrático de Direito, ele prima primeiro pela legitimidade. Se não tiver legitimidade, a lei não é boa. E se não é lei, vai virar uma lei porque é legítimo. Então é um princípio basilar do Estado Democrático de Direito, que é de bem-estar social, inclusive. E causas legítimas promovem a legalização daquilo que ainda não está claramente explicado na lei. Mesmo assim, a emenda, ela promove o conserto do projeto que era para uma classe, passou para todos, então a lei se tornou legal. Dentro do direito,
né, segundo Miguel Reale, tem o tridimensionamento, que é o fato, o valor e a norma. Mais importante de todos, o fato. Mais importante, doutor Eli, o fato. Por quê? O fato social tem que prevalecer, senão nós não temos sociedade. Então, se tem o fato social envolvido, ele é preponderantemente o mais importante. E nessa questão, fica claro que, independente do valor, independente da questão da norma, tem o fato. O fato para melhorar a norma, para melhorar o trabalho para conseguir o valor. A emenda aprovada, ela traz essa qualidade de legitimidade ao projeto 1451. Então, dessa forma, é muito tranquilo para nós, deputados, aprovarmos como aprovamos o projeto com a emenda, porque, do contrário, ficaria, assim, uma parcialidade para os servidores e, ao mesmo tempo, uma discriminação, valorizando mais uma categoria do que a outra. Então, presidente, eu tomo essa declaração de voto como um processo em que essa Casa de Leis corrigiu uma imperfeição que veio do Poder Executivo. E esse é o papel do Poder Legislativo, da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, seguindo a Constituição do Estado. O artigo 24 é muito claro. Não pode dar aumento para o servidor de uma categoria, é para os servidores. E a legitimidade se concretizou com essa emenda, porque, do contrário, aí sim estaria inconstitucional. Então, dessa forma, aqueles que falam que virá para cá com veto, nós temos que brigar pela legitimidade de termos corrigido a inconstitucionalidade que veio na origem do projeto. E, tomado a iniciativa o governador, compete sim ao deputado fazer emendas substitutivos, e foi isso que foi feito por essa casa. Quero parabenizar o doutor Eli Tarquino pela condução da fiscalização financeira orçamentária, que mesmo sob pressão, levou com serenidade e promoveu o melhoramento necessário. Então, é nesse sentido que hoje é um dia marcante para mim como deputado, porque fizemos justiça social com legitimidade. Então, acertamos a legalidade que estava ferida pelo Poder Executivo e transformamos, pela legitimidade, um projeto imperfeito num projeto legal. Muito obrigado e que venha o projeto de lá sancionado, porque, se for vetado, nós temos que brigar pela continuidade do que é legítimo e do que nós fizemos para corrigir o que estava imperfeito. Boa tarde para todos. Obrigado, deputado Fernando Pacheco. Esgotada a matéria destinada à segunda fase, a presidência passa à terceira fase da ordem do dia, com a discussão e votação de pareceres de redação final. Parecer de redação final, projeto de lei 1355/2019 do governador do Estado. Em discussão, parecer. Não havendo oradores para discutir, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, senhoras deputadas, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Parecer da redação final, projeto de lei 1415/2020 dos deputados Agostinho Patrus, André Quintão, Cássio Soares, Gustavo Valadares, Inácio Franco, Luiz Humberto Carneiro, Sávio Souza Cruz, Ulisses Gomes e da deputada Ione Pinheiro. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos para discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, senhoras deputadas, que eu aprovo, permaneço como se encontro. Aprovado. Parecer de redação final ao projeto de lei 1416/2020 dos deputados Agostinho Patrus, André Quintão, Cássio Soares, Gustavo Valadares, Inácio Franco, Luiz Humberto Carneiro, Sávio Souza Cruz, Ulisses Gomes e da deputada Ione Pinheiro. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira... Em discussão, parecer. Não havendo oradores para discutir, encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, senhoras deputadas, que eu aprovo, permaneço como se encontra. Aprovado. Passo para o doutor Eli.
Eu passo a presidência dos trabalhos ao deputado doutor Eli Tarquini, porque eu sou coautor do próximo projeto que nós iremos pôr em discussão. Com a palavra, o deputado doutor Eli Tarquini. Parecer de redação final do projeto de lei número 1417-2020, dos deputados Agostinho Patrus e outros. Em discussão, o parecer. Com a palavra, para discutir, não há orador inscrito, encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Senhores deputados e deputadas, com a própria, permaneçam como se encontram, aprovado. Parecer de redação final do projeto de lei. Agora é você. Não, é tudo para mim? Parecer de redação final do projeto de lei do projeto número 1418/2020, dos deputados Agostinho Patrus e outros. Em discussão, parecer, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em discussão, não há oradores inscritos para discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados e deputadas, que o aprovado permaneça como se encontram. Aprovado. Eu retorno a palavra ao deputado Glaicon Franco, presidente ad hoc neste momento. Obrigado, deputado doutor Eli Tarquini. Continuando os nossos trabalhos, em parecer, redação final, projeto de lei 1444-2020 do Procurador-Geral da Justiça. Em discussão, o parecer, não havendo quem queira discutir, em votação, senhores deputados e senhora deputada que concordam com o parecer, permaneçam como estão, aprovado. Parecer de redação final, projeto de lei 1445-2020 da Defensoria Pública. Em discussão, o parecer, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados e senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado. Parecer da redação final, projeto de lei 1446/2020 da Defensoria Pública. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados e senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado. Parecer de redação final, projeto de lei 1447/2020 do Tribunal de Contas. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados e senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado. Parecer da redação final, projeto de lei 1448/2020 da mesa da Assembleia. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados e senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado. Parecer da redação final, projeto de lei 1449/2020 do Tribunal de Justiça. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado. Parecer de redação final, projeto de lei 1450/2020 do Tribunal de Justiça. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados, senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado. E, por fim, parecer de redação final, projeto de lei 1451/2020 do Governador do Estado. Em discussão, o parecer, não havendo quem queira discutir, em votação. Senhores deputados e senhoras deputadas que concordam, permaneçam como estão, aprovado o parecer de redação final, projeto de lei 1451/2020. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os senhores deputados para a ordinária de logo mais, às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Fica desconvocada a extraordinária prevista para hoje, às 18 horas. Levanta-se a reunião. Encerrada neste momento a reunião ordinária, a reunião extraordinária da manhã desta quarta-feira, nós vamos agora até o salão aqui externo do plenário, onde a deputada Beatriz Cerqueira, uma das autoras da emenda a esse projeto do reajuste da segurança pública, dá uma coletiva. Porque depois a próxima agenda do governador não seria recomposição salarial de mais ninguém, mas regime de recuperação e reforma da Previdência. A senhora considera a possibilidade de caso essa emenda seja votada, ela ser mantida pela Assembleia, mesmo com, neste momento, 47 deputados tendo votado a favor da emenda?